Boa tarde, gente. Vamos dar início aqui à nossa audiência. Essa é uma audiência pública. Vamos lá, pessoal, começando. Em nome da Comissão de Defesa do Meio Ambiente da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, presidida pelo deputado Jorge Felipe Neto, que está aqui representado pela Verônica da Mata nesta audiência, declara aberta a audiência pública com o tema Combate e Enfrentamentos às Enchentes e Alagamentos em São Gonçalo. Eu sou o deputado estadual professor Josemar e gostaria de começar explicando a dinâmica da nossa audiência, que será composta por representantes da sociedade civil, do poder público municipal, do poder público estadual e também dos movimentos sociais aqui presentes. Quero agradecer a presença de todos vocês, né, que estão aqui prestigiando o assunto, um tema de grande relevância, não somente para a cidade de São Gonçalo, mas para todo o nosso estado. Nossa cidade tem sofrido com esse problema, um problema crônico, e eu vou aqui explicar o nosso procedimento. No primeiro bloco, vamos intercalar as falas dos convidados da mesa com a dos movimentos sociais e entidades. Cada convidado da mesa terá 8 minutos para falar, intercalado com 5 dos movimentos. Opa, melhorou. Após a fala, abriremos no segundo bloco as inscrições da plateia e depois teremos representantes do poder público e encaminhamentos que tiraremos dessa audiência pública, que é uma audiência que eu quero destacar. É uma audiência histórica, uma audiência impulsionada pelo nosso mandato, mas que não seria realizada sem a colaboração de todos que aqui estão presentes, sem a comissão, sem a presidência da comissão, que muito colaborou para que acontecesse, sem a própria Universidade do Estado do Rio de Janeiro, sem os representantes públicos que se comprometeram em participar e dialogar. Nós vamos dar aqui início ao chamamento da mesa, colocando aqui os representantes públicos. Eu gostaria de chamar para a mesa o presidente da Associação de Moradores de Neves, que é um representante comunitário, o senhor Sidney Valle, para a participação da mesa. Cadê o Sidney? Uma salva de palmas, gente. Vamos emocionar também. Representando a Subsecretaria de Gestão e Fiscalização de Obras Estadual, né, da Secretaria das Cidades, do Estado da Cidade, o senhor Pedro Henrique da Silva Fernandes Oliveira, salva de palmas também. Representando o Centro Comunitário do Jardim Catarina, local que tem sempre muito atingidos com as questões de enchente e alagamento, eu chamo a companheira lutadora Leila Santos para compor a mesa. Representando a Secretaria de Meio Ambiente, chamo aqui o secretário municipal de meio ambiente, o senhor Carlos Afonso Pereira, que eu conheço de muitos anos. Obrigado pela presença. Chamo aqui também o subsecretário municipal de defesa civil, o senhor major Felipe Assunção, da qual também peço uma salva de palmas. Obrigado. Obrigado. Temos aqui mais representantes que colocaram à sua disposição para participação da audiência. Estamos aqui também com a secretária Marília Gabriela Bessa, que é da Secretaria de Gestão Integrada da Prefeitura,
e vai falar em nome da Prefeitura, representando aqui o Poder Público Municipal. Temos aqui também, e a audiência, quando ela é boa, é positiva, é para frente, a gente consegue mobilizar pessoas que saem, inclusive, dos seus estados, mas se colocam para fazer a construção na nossa cidade, no nosso estado. Nós temos aqui hoje uma deputada federal, que não é deputada do Rio de Janeiro, mas que é membro da Comissão Nacional de Saneamento Ambiental da Câmara de Deputados, a deputada pelo Rio Grande do Sul, Fernanda Melchiona. Pode vir para cá. Importante que um tema como o nosso, a nossa cidade mobilizou uma representante pública a nível nacional para fazer a discussão e também está aqui colaborando conosco nesse tema. Então, é uma audiência pública que tem representação também da Câmara de Deputados. Existe aqui alguns... Chegou alguém do INEA? Representante do INEA presente? A Secretaria de Assistência Social? O Edemar, a Maria Gabriela Bessa fez questão de substituí-lo, né? A Promotoria de Meio Ambiente também estava para chegar. E a Secretaria de Desenvolvimento e Direitos Humanos também está para chegar. Vamos iniciar, então, nossa audiência com algumas questões. Primeiro, agradecer mais uma vez a todos e todas que aqui estão, dizendo que essa audiência está sendo gravada e vai ser transmitida pela TV Alerge, para que as pessoas possam acompanhar, ter o registro do que está sendo feito. E é um tema que vem sempre sendo debatido, não apenas aqui na... não apenas na Alerge, mas em todos os espaços da vida social de São Gonçalo. Os movimentos discutem, a sociedade sofre, nosso mandato também tem atuado nessa direção. Fizemos várias iniciativas ao longo de 2023, na condição de deputado estadual. Aos que não me conhecem, eu fui vereador na cidade de São Gonçalo e tivemos várias iniciativas também, inclusive apresentamos... Na época, a Secretaria de Gestão Integrada, um plano em conjunto com a UF para tratar da questão dos alagamentos e enchentes na nossa cidade, entendendo, inclusive, que são temáticas específicas, que a cidade hoje, de acordo com os nossos mapeamentos, tem inúmeros lugares que são crônicos, mas apontamos especificamente 23 lugares como pontos de concentração tanto de alagamento de enchente, entendendo, inclusive, que a enchente e o alagamento existe diferença. A enchente é quando você tem um aspecto natural que transborda para além do específico. O que eu quero dizer com isso? Uma várzea de um rio ou uma área ocupada numa área alagadiça, fruto, muitas das vezes, da ocupação irregular. E existem os alagamentos, que são pontos específicos de alguma obstrução ou algum ponto que você tem a concentração de água atingindo aquele momento. Um exemplo ali na Floriano Peixoto, ou até mesmo em alguns pontos do Barro Vermelho, é um exemplo direto de alagamento, porque você não tem uma parte mais baixa, mas você tem uma obstrução, então você acaba tendo áreas que se tornam alagadiças, mas que não, naturalmente não seriam, porque não são áreas de várzea ou áreas relacionadas a um curso natural de um rio ou um curso natural do fluxo da água. A gente tem tido diversos impactos. A cidade, infelizmente, não está, muitas das vezes, não está preparada para esses eventos, visto que é uma cidade que temos hoje aproximadamente 1.100.000 habitantes, em que nos últimos 40 anos ela praticamente triplicou a sua população, o que revela um aumento populacional intenso, urbano intenso, muitas das vezes sem o apoio do poder público na construção das moradias, muitas das vezes, na maioria das vezes, sem o apoio do poder público também na construção do escoamento do esgoto, no próprio escoamento da água, na própria captura do material e também, muitas das vezes, de forma, às vezes, na sua maioria, irresponsável, não tendo a captação de águas pluviais, não tendo a captação também
de águas fluviais. Então, nós, de 2019, ou melhor, de 2010 a 2019, nós tivemos em São Gonçalo um total noticiado de 163 eventos, no total, dos quais 141 foram de alagamentos, 8 enchentes, 12 deslizamentos e 53 bairros diferentes. Em 2012 e 2010, também, todo mundo sabe, né, é um fato nacional, Fernanda, que aconteceu com o Bumba. Mas o Bumba não foi apenas um efeito na cidade de Niterói. O Bumba também deixou sequelas, né, aqui na cidade de São Gonçalo. Tivemos vários lugares e vários pontos. É importante destacar que foi feito, várias medidas foram feitas, mas não vieram a solucionar. Então, sem mais delongas, até porque nós temos que fazer o debate, temos várias outras questões, né, e a mais recente é de 2023, nós tivemos um grande evento, né, de chuvas que deixou um conjunto de desabrigados aqui na cidade. Lamento a ausência da Secretaria de Assistência Social, porque parte das pessoas que aqui estão mobilizadas, elas também esperavam uma resposta em relação à discussão do aluguel social, que é uma pauta fundamental na cidade de São Gonçalo. Mas isso a gente vai tratar, vamos tirar encaminhamentos e vamos estar aqui fazendo as devidas discussões e correções. Vou abrir aqui as falas, iniciando pela fala, assim como foi a convocação da mesa, pela fala do senhor Sidney Valle. Na sequência, teremos o Pedro Henrique e depois a gente vai alternando também com movimentos sociais. Você tem 8 minutos, Sidney. Oi, alô? Oi, estão me ouvindo? Tá, né? Boa tarde a todos. Boa tarde à mesa. Gostaria de parabenizar o deputado estadual professor José Amar pela iniciativa, né? Agradecer. Como foi dito aqui, eu sou do bairro de Neves, né? Represento a Associação de Moradores do bairro, que é um desses pontos que sofre bastante com alagamento, além de ser um bairro de passagem, né? O microfone está longe. Aqui não tem como ligar. Então, será que mais próximo melhora? Melhora. Usa esse aqui, então. Bom, como eu estava dizendo, sou do bairro de Neves, represento a Associação de Moradores, né, para o Desenvolvimento de Neves. E Neves, como outros bairros de São Gonçalo, sofre com alagamentos. E, além disso, é um bairro de passagem, né? Quando Neves alaga ali, os ônibus não conseguem passar. Então, quem vem vai para o Porto Velho, vai para o Gradim, todo mundo fica preso em Neves. E, desde 2019, a Associação de Moradores começou uma série de debates. Né, enchente em Neves até quando? O Josemar participou ativamente, né, dessas plenárias, e foi durante esse processo que nós conseguimos encontrar o professor Elson, da UF, que, né, nos forneceu esse plano para minimizar o impacto dos alagamentos, que foi feito há alguns mandatos atrás, mas nunca implementado. Né. Nós realizamos entre 4 e 5 plenárias. Fizemos atividades com o IFRJ, né, que é o Instituto Federal de Ciência e Tecnologia, que também fica em Neves, sobre o descarte, né, de lixo, porque a gente sabe que isso também impacta. Né? Existe a questão dos alagamentos, que também são provocados pelo problema do lixo, que não é descartado de forma correta. Então, para tentar conscientizar a população sobre a importância disso, também foram feitas várias atividades. E isso culminou com a entrega, como o Josemar já citou aqui, desse plano elaborado pela UF, que foi atualizado e entregue ao então secretário de Projetos Especiais, o senhor Douglas Ruas, que, se não me engano, hoje é deputado estadual. Agora, em junho, vão se completar 3 anos. Né, e, até agora, nada disso foi implementado. Né. Então, a gente continua nessa situação. As pessoas, ali em Neves, existe um ponto, né, que nós chamamos de falua, onde as pessoas perdem tudo. Uma das, inclusive, uma das nossas diretoras
teve a casa, né, com a ajuda da igreja que ela frequenta, ela teve que suspender a casa, né, foi feito uma espécie de um aterro dentro do imóvel dela para que ela parasse de perder, né, os móveis, roupas, todos os utensílios que ela tinha em casa. E essa é a situação da grande maioria das pessoas ali em Neves. É um ponto crítico e que a gente percebeu que, pelo projeto que foi apresentado pela UF, não é uma coisa tão difícil de se minimizar. Pode ser até que a gente não consiga resolver, mas minimizar esse impacto, sim. Né? Então, eu não vou falar os 8 minutos, tá? Eu falo pouco, mas gostaria de ressaltar a importância desse plano que, através do mandato do professor José Amar, na época, como vereador, nós conseguimos essa atualização, foi entregue à prefeitura e, até o momento, a gente está aguardando que seja implementado. Obrigado. Obrigado, Sidney. Obrigado, Sidney. Obrigado, Sidney. O próximo vai ser o Pedro, mas eu vou pedir uma licença, Pedro. A gente tem tanto detalhe aqui, às vezes as pessoas acham que é fácil, né, estar nessa condição. A gente tinha um vídeo, eu acabei esquecendo de passar o vídeo aqui, de anunciar o vídeo para as pessoas verem aqui do evento. Então, nós vamos passar o vídeo para as pessoas observarem a discussão. Mas, antes, eu quero anunciar a presença de vários movimentos, vários assessores parlamentares, mandatos que mandaram representação aqui. Eu já anunciei a Verônica da Mata, que é bióloga, que está representando o Jorge Felipe Neto. Se quiser estar conosco aqui na mesa, está convidado. Tem o William Pestana, cadê o senhor William, que é assessor da Verônica Lima. Fabiana Trajano, opa, apagou a luz. Ah, tá. Fabiana Trajano, que é deputada, assessora do deputado Flávio Serafini. Cristina Gomes Souza, que é assessora da deputada Marta Rocha. Nossa amiga Vitória Laís, que é assessora do vereador Romário Regis, aqui da cidade. Luana Mota, que é chefe de gabinete da vereadora Priscila Canedo, que estava, inclusive, torcemos pela sua recuperação, a vereadora teve uma operação recentemente, justificou a sua ausência, e se tivesse recuperado, iria vir aqui, não sei onde está a Luana. Tá, a Priscila tinha justificado comigo que está em processo de recuperação, talvez se melhorasse, ele viria. Gabriele Medeiros, que é da Rede Emancipa São Gonçalo. Cadê Gabi? Está aí também. Hélio Hernani Capilé, professor, biólogo, né, professor universitário, também porta-voz da Rede Sustentabilidade. Fábio da Padaria, representante também da Rede Sustentabilidade a nível estadual. Vamos passar o vídeo, depois a gente passa para a fala do Pedro, que é o representante da Secretaria Estadual das Cidades. Baixar a luz. Dá uma baixada na luz para poder melhorar a abertura do vídeo. Pode entrar, gente. Desculpa pela bagunça, mas aqui, ó, dá lama ainda, tá vendo? Ó, do... aí, gente, aqui é a lama ainda, o que ficou, as coisas. Aqui, ó, eu tirei o guarda-roupa que caiu, ó lá, da lama, embaixo do guarda-roupa. Pode ser. A bagunça tá sendo essa aqui, ó, tá vendo? Olha lá a minha situação. Eu te arranquei o guarda-roupa. Olha lá como é que tá. Que eu falo com vocês, as coisas que tá do... Pois aí eu tenho medo dela vir pro chão a qualquer momento. Não tem estrutura, não tem nada. Uma árvore que tinha aqui caiu por cima, a gente saiu no meio do barro até aqui. Já.
aqui era a minha varanda. Uhum. Não tem mais a varanda porque aqui tinha um muro. Não tem. Aí o barro caiu do lado de cima, caiu tudo cá embaixo. Veio tudo aqui dentro. Subiu, tem até a marca aqui. Subiu tudo, aí derrubou o meu telhado todo, que era a varanda, derrubou o muro daqui. Ali também tá caindo. Era uma entrada e uma saída. Uhum. Entendeu? Uma casa e uma saída. Tivemos que pular pela janela para sair nessa casa aqui. Entendeu? Joguei minha esposa, meu cunhado também jogou, meus sobrinhos que estavam também vindo com a gente. Minha cunhada, saímos por aqui e saímos por aqui. Na hora da chuva, foi tudo abaixo. Eles também estavam em casa, eles saíram correndo. Entendeu? Como eu falei, minha sogra, se estivesse em casa, não teria como ela sair. Devido ao problema que ela tem na perna, seria um pouco complicado para ela. Mas graças a Deus ela não estava. Mas ficou isso aí. Só lembranças agora e. Uhum. E a espera dessa prefeitura ajudar a gente. Deu aquela chuva forte, começou a entrar água pela parede aqui assim, a água vem até aqui mais ou menos. Até aqui, muito forte pelo barro lá. Aí tivemos que sair, porque minha esposa está grávida. Aí tivemos que sair da casa, que nós não tinha condição de habitar mais. É, de cima da encosta está descendo a água e ela não tem para onde descer. Não tem vazão para descer, porque é muita água. É como se fosse uma cachoeira. Então ela estava entrando toda para dentro da casa dele. Ele perdeu os móveis dele, as coisas. É, a neném, ela, a esposa dele estava esperando o neném, que é a filhinha dele hoje, que tem um aninho. Já tem um ano, você vê, ela já tem um aninho, a garotinha. E perdeu tudo dela, tudo da neném. A cômoda, as roupas todinha da neném, as fraldas, tudo que ela tinha ganhado, perdeu tudo. É, a gente dorme aqui, dá chuva, a gente sobe para cá, tem uhum. medo. Porque o rio está subindo muito, uhum. aí a gente está vindo para cá. Inclusive, por causa disso, eu estou com problema de coração, né? E assim, eu não posso me emocionar, né? Mas é esse aqui é o relato que a gente tem do ano que a gente está sobrevivendo. Aqui, ó, a primeira rachadura da casa dela. A primeira. Essa daqui ainda está pequena ainda. Vou te mostrar. Maior que tem. Essa aqui é a pior. Vamos ver se daqui dá pra ser pra dar um ângulo melhor. Olha o tamanho dessa rachadura. Aquela rua ali você já viu como é que fica. Fica uma cachoeira, não tem como atravessar. E com criança pequena, entendeu? Aí a gente fica até com medo de voltar, porque toda chuva que dá agora dá enchente. Qualquer chuvinha que dá, isso aqui enche. Esse valão. E não é chuva, é valão podre, entendeu? Riscado pegar uma doença, várias coisas. Aqui, ou nós joga lixo num valão, tem que ser realista, ou queima, porque lixeiro não tem para poder colher. Uhum. Carta, tipo, endereço nós não temos. Temos que usar o endereço dos outros. Então, quer dizer, fica difícil. Entendeu? Se eu estiver na rua e eles estiverem aqui, eu tenho que ligar pedindo para eles saírem daqui urgente, senão eu tenho que passar por dentro d'água e eu posso, qualquer hora, dar de cara com o jacaré. É 38 anos que eu convivo aqui embaixo. Nunca ninguém veio para fazer nada. Nunca, nunca, nunca. Aí as casas tá aí, ao ponto de cair, tá vendo? Aquela época a gente bota cimento, aí quando a água baixa, fica uma semana vazando, minando a água do chão. Olha, a gente tem passado por enchente seguida, então eu já nem sei mais o que fazer. Eu limpo na mesma hora, quando a gente termina de limpar, vem novas enchentes. Tem sido enchente constante. Eu já não sei mais o que eu faço. Eu espero a água abaixar, limpo a minha casa e permaneço dentro dela. Que é, infelizmente, que tem que acontecer isso. E vamos ver, né? Tá vendo aí como é que vive? Ó. Isso aqui não é história, não é garganta, não. Entendeu? Isso aqui era uma cama box, os pés caíram, teve que ficar no colchão. E secamos ela no sol e estamos aí, ó, dormindo em cima dela. Adianta ir na loja, na Casas Bahia, a gente trabalha, pode parcelar lá de 30 vezes, mas vai botar aqui pra quê? Pra você pegar outro dinheiro e rasgar, jogar fora, não tem como. Sim. Complicado. Olha lá, tá vendo? Tudo rachado, ó. Você tem que ver como é que isso aqui mina a água.
mina de uma tal maneira. Até secar com o choro de morro. Isso, que é só pela misericórdia mesmo de Deus. A parede do meu quarto, ela tá toda rachada. Toda rachada. O quarto no fundo, o piso, você vê a divisória do piso. Entendeu? Então, eu queria muito que resolvesse a situação, né? Mas tá muito complicado para poder se resolver. A gente tá aguardando. Realmente aguardando um ano já se passou da tragédia, tudo que aconteceu, e até hoje nada foi feito. Porque a maioria deles engana, promete, e o povo fica aí, ó, tá descendo, entendeu? Criança de colo, recém-nascida, e aí? Aí às vezes as pessoas acham que a gente vive aqui porque gosta, porque nós não temos opções. Não é isso. Tudo parado, Deus, faz um ano já, a prefeitura não ajuda a gente. Estamos nessa luta pelo aluguel social, não conseguimos, só conseguimos 3 meses, depois de 3 meses pararam de pagar. Tivemos uma reunião com o secretário Felipe, não se resolveu nada. Em fevereiro agora esse ano nós fomos lá e não foi o prometido que ele falou com a gente na reunião, que ia fazer uma revistoria para começar a pagar. Um minuto mais. O que eu estou falando para você, 38 anos aqui dentro e sempre escutando o mesmo papo. Queria eu se chegassem para mim e falassem assim, olha só, sua casa não vale nada, mas eu vou te dar uma casa em tal lugar. A senhora vai, eu não pensaria duas vezes. E como é que a gente fica nessa situação? A gente não sabe o que fazer mais. Não sei nem para quem recorrer mais. Porque eu passo o tempo todo correndo para um lado e para o outro para ver se eu consigo alguma coisa. Porque eu moro, eu e meus filhos, e a situação continua a mesma. E esses dias que foi uma chuva atrás da outra, todas aquelas chuvas foram muitas enchentes. Todas as vezes enchia. Terrível, tá? Aí, vamos ver o que, eles podem fazer por nós, né? Porque aqui, no caso, é um lugar que ninguém dá mínima. Então, a gente toma esquecido para todo mundo. É o que está acontecendo. Vamos dar sequência aqui às nossas apresentações. Todos puderam ver o vídeo. Vídeo que mostra a realidade dos atingidos, né? E mais uma situação grave aqui. Eu vou passar para o Pedro Henrique, da Silva Fernandes Oliveira, que está representando a Secretaria Estadual das Cidades, né? É o Subsecretário de Gestão e Fiscalização de Obras. Boa tarde a todos. Boa tarde, deputado e professor Josemar. Gostaria de agradecer aqui o convite e dizer que é muito importante que a CECID esteja aqui, a Secretaria das Cidades, pois é uma secretaria que foi criada na gestão do governador Cláudio Castro para que pudesse dar um suporte aos municípios que possuem um orçamento reduzido e não conseguem investir da sua própria receita, fazer investimentos necessários para resolver problemas crônicos, como São Gonçalo. Sou morador de São Gonçalo há 36 anos, morei muito tempo em Neves, nosso amigo Sidney lá, morei muito tempo da minha vida em Neves, hoje eu moro em Maria Paula, mas há 36 anos eu moro aqui na cidade e acompanho tudo o que acontece aqui. E hoje a Secretaria das Cidades, né, estou representando aqui também o secretário das Cidades e deputado, Douglas Ruas, que nesse momento se encontra no COSUD, no Rio Grande do Sul, terra de uma amiga que também está aqui na mesa. E o que eu queria dizer é que hoje a Secretaria das Cidades, tá, através da gestão do governador Cláudio Castro, tem investimentos em São Gonçalo na ordem de 600 milhões em obras sendo realizadas nesse momento na cidade. Tá? E que dessas, nós temos que totalizam 5 obras. Dessas 5 obras, 4 delas, tá,
tem na sua totalidade serviços de drenagem. O que é o serviço de drenagem, né? É o serviço que é a infraestrutura necessária, tá, para que toda a água pluvial seja captada nas chuvas. Então, hoje, nós temos 5 obras. Nós temos uma obra em Marambaia, no bairro de Marambaia, que contempla 7 ruas, aproximadamente 3,6 quilômetros de drenagem que estão sendo instalados lá. Nós temos uma obra no bairro de Vista Alegre, que contemplam 24 ruas, aproximadamente 11,3 quilômetros de investimento em drenagem. Nós temos obra no bairro do Bom Retiro, que contempla 37 ruas, com aproximadamente 58,2 quilômetros de investimento em drenagem. E nós temos a maior obra aqui do município, que é a implantação do corredor seletivo de ônibus, o MUVE. Acho que a maioria aqui já deve ter ouvido falar. E com revitalização urbana, que ela contempla 25 ruas, tá, com aproximadamente 32 quilômetros de investimento em drenagem, onde esse corredor viário ele começa em Neves e vai até Guaxindiba. Então, nas vias principais, onde teremos o corredor, tá, onde teremos esse corredor, estão previstos serviços de drenagem, começando por Neves até Guaxindiba. Isso aí eu queria passar para vocês. Essas são as obras hoje do governo Cláudio Castro, através da Secretaria das Cidades aqui do município de São Gonçalo. Falando um pouco mais sobre Neves, eu sei que tem 8 minutos, mas falando um pouco mais sobre Neves, é uma região ali que a gente sabe, eu morei ali durante muito tempo, a gente sabe que ali tem um problema crônico de anos, né? E a gente tem um projeto para aquela região ali, para a via principal daquela região, que é uma das vias mais afetadas, né? E a gente tem um projeto ali que hoje a gente não tem nenhum tipo de drenagem ali. E onde tem, a gente tem uma rede de captação de 600 milímetros, 60 centímetros, né? Que quando chove um pouco mais do que o normal, logicamente, ela não consegue captar toda essa chuva. E hoje, nessas obras, nesse projeto, a gente está aumentando isso para 1.200. Então, a gente vai ter uma rede de drenagem na via principal de 1.200 e na via de cima também, que é onde passava a linha férrea, que a gente vai ter mais uma outra rede de drenagem ali com mais 1.200 de captação, uma vazão muito maior do que tem hoje. Tá? Então, a gente pretende entregar essa obra no ano que vem, mas a ideia é que ainda esse ano a gente entregue o trecho de Neves, que é o trecho 1 dessa obra, a gente chama de trecho 1. Essa obra foi dividida em 6 trechos e o bairro de Neves ele está no trecho 1. Gostaria de dizer também que o único desses trechos, o trecho 2, é o único que a gente tem a drenagem pronta, que fica ali entre o bairro do Porto da Madama e o Camarão, e que nessas chuvas de janeiro e fevereiro nós não tivemos nenhum problema nessa região. Tá? Então, essa região na rua, na via principal, nós não tivemos nenhum problema, nenhuma evidência de alagamento. Tivemos, sim, nas vias auxiliares, que não estão nos projetos da Secretaria das Cidades. Vamos lá, pessoal. Depois vai ter as falas das pessoas e as pessoas vão poder fazer as suas colocações. Vamos lá, pessoal. Sei que é tenso, mas é importante a gente avançar. Tem aqui... Vai ter falas agora de movimentos sociais, duas falas de movimentos sociais, e depois eu sigo aqui nas questões. Quero também anunciar a presença do vereador a ser empossado, Johnny Oliver, que está aí presente, substituindo a vereadora Janilce. Se quiser, pode se assentar aqui à mesa, aqui ao espaço conosco. Poderia convocar o vereador para vir aqui. Anunciar também a presença da Nadir Mariana, que é do Fórum de Mulheres Negras de São Gonçalo. A Maria Gabriela Bessa já está aqui.
a Lília de Paula, que é assessora parlamentar de São Gonçalo, do vereador Juan de Oliveira. Cadê a Lília? Quem é a Lília? Está aqui, obrigado aí pela presença. José Carlos Policarpo, que presidiu a Unibairro durante muito tempo, também seja bem-vindo. Sérgio Oliveira, que é do Coletivo Casulo, bravo militante. Ana Paula, que é presidente do setorial do PT de Itaboraí, né? Está aqui presente também. Cadê a Ana Paula? Obrigado. Ariane Magalhães, que é presidenta do Coletivo Axé em Luta e do Coletivo Mães de Itaboraí. Também está aqui presente a nossa amiga guerreira. Lídio, que é assessor do Jongo, né? Lídio Barbosa, está aí, desse o Lídio. Está aqui presente. E temos também uma representação da OAB, que é o senhor Márcio, que está aqui representando a Comissão de Relações Governamentais da OAB São Gonçalo. Tá, Márcio, se quiser também se somar à mesa aqui para compor conosco. Passando aqui as falas, eu vou chamar duas falas do movimento social, que terão 3 minutos, e depois eu vou seguir a mesa, porque aí assim a gente vai dinamizando, de repente alguma colocação vai sendo respondida. Eu vou chamar o senhor presidente do sindicato dos trabalhadores efetivos, servidores efetivos do município de São Gonçalo, o senhor Everton Luiz, para estar aqui fazendo uso de 3 minutos da sua fala. Salve de palmas para ele. Boa tarde ao deputado estadual, professor José Mar. Com isso, estendo, né, boa tarde aos presentes na mesa, boa tarde à plenária. Bom, eu acho que essa temática de enchente, eu sempre digo que a gente tem que discutir o que é prioridade, né? E o que é prioridade para o governo Capitão Nessa nos últimos 4 anos, mediante ao maior, né, ao maior repasse de verba histórica para a cidade. Bom, eu escutei das próprias lideranças do governo que é muito bom fazer obra no centro da cidade, em período eleitoral, porque a população passa, engarrafa e ela vê que está fazendo obra. Eu acho isso, assim, essa fala muito desagradável, porque eu demorei 20 minutos ali, do forró do Bill ali, até o Tamoio, sem guarda municipal para fazer o controle tráfego, o controle do tráfego ali, sem nada, um engarrafamento para quebrar a rua e não resolver o problema de alagamento da cidade. Então, eu acho, inclusive, a fala, né, engarrafar ida e vinda de trabalhador numa cidade é dose. Inclusive, eu queria entender dos 600 milhões, 250 ser revertido para o MUVI, aonde, teoricamente, não traz nenhum tipo de ganho a nossa transporte de massa na cidade. A gente tem que pensar, né, como no centro do Rio de Janeiro, é num VLT, é num trem, está acabando o trem botando ônibus. O ônibus, em alguma hora, ele vai ter que desembocar. Vai desembocar lá no Alcântara. Acabou. Alcântara já é um inferno, vai ser mais inferno. Mas, enfim, passando essa parte e adentrando na questão de servidor público, eu não consigo entender, enquanto solução para a cidade, tendo 20 técnicos de defesa civil, servidores públicos na cidade apenas, tendo que contratar mão de obra, RPA, indicação de vereador, 98 técnicos edificação para resolver o problema do contrato do Topocart, que custou aos cofres do município mais de 10 milhões de reais. Aí o contrato não se resolveu, aí teve que chamar agora a RPA para um processo seletivo simplificado, 98 técnicos de edificações, que custam os cofres do município mais 300 mil reais mês. E não se faz concurso público para servidor público em áreas essenciais. Então, assim, eu não consigo entender como se resolve o problema de enchente sem ter servidor público efetivo em carreiras muito fundamentais para se discutir esses tipos de problema na cidade. Então, eu deixo aqui essa pergunta aberta, que representa o governo. Qual é a proposta do governo em convocar, em fazer concurso público para áreas que, de fato, a gente precisa discutir problemas históricos na cidade? Vamos dar sequência.
Vamos dar sequência, pessoal. Nós precisamos avançar. Sei que é importante a gente fazer o debate. Tem mais uma fala de um movimento social. Depois vai estar aberto. Quem for representando o movimento social, que for fazer fala, está aqui a nossa companheira, minha assessora. Está aqui a Jéssica e está aqui também a Darelli, que vão estar escrevendo os movimentos sociais. E tem a contagem de tempo. Depois nós vamos abrir no outro bloco, depois que o poder público todo falar, vai abrir também para a população poder se colocar em um minuto, fazer suas colocações. Sabendo que aqui é uma audiência, eu sempre costumo dizer que numa audiência não é o local que você fecha uma discussão, mas a audiência ela abre a discussão e é um meio para que a gente possa avançar. Nós não estamos aqui a partir de hoje. Só o meu próprio mandato já tem feito várias iniciativas, vários movimentos sociais têm feito várias coisas, a Comissão de Defesa da LERJ tem feito também. Então, a nossa ideia aqui é avançar para que a gente tire bons encaminhamentos ao final. Agradeço a boa fala do Everton e vou chamar agora o nosso amigo Cirlei dos Anjos, que é inspetor do CREA e da Associação de Engenheiros também, para ter 3 minutos de fala. Boa tarde a todos. Está aberto? Boa tarde a todos. Boa tarde ao meu amigo. Boa tarde a todos. Em especial ao meu amigo, estudou comigo, o professor Josemar, deu aula comigo também. E parabenizá-lo pela iniciativa desse projeto, né? Que é essa audiência pública. E parabenizar a presença aí da deputada federal, que esse ano o CREA e o CONFEA, a reunião foi no Rio Grande do Sul, tá, com a representante, a presidente do CREA Rio Grande do Sul, a Nancy Walter, né? Grande trabalho dela lá no Rio Grande do Sul. Mas, aproveitando até um pouco a fala desse colega ali, representante do sindicato, e também uma parte da nossa reunião, expondo aí o que nós colocamos lá no Rio Grande do Sul, também tivemos uma temática sobre a questão de enchente. Tá? Essa reunião foi em Gramado, cidade muito bonita, tá? Eu já tinha ido lá. E o que ocorre é o seguinte, o que o colega colocou. Eu estou falando como engenheiro, tá? E gostaria de passar isso para o deputado, e até a própria Nancy, no Rio Grande do Sul, ela colocou também essa posição, que as soluções, elas, né, tanto a solução estrutural quanto a solução não estrutural. Então, a solução estrutural é uma solução muito conveniente, porque ela tem recurso. Então, solucionar o problema da enchente e o problema de alagamento não é um bom negócio, porque eu deixo de ganhar recurso. É isso? Se nós pensarmos em 92 municípios do nosso estado, se vocês verificarem o corpo técnico desses municípios, é zero. Não pode uma cidade como São Gonçalo, que tem vários estados que são menores do que a população de São Gonçalo. E nós não temos engenheiro. Então, a solução que está na engenharia, tira a engenharia. Eu estou puxando pela engenharia, não. Mas se você é como se você tivesse um hospital que não tem médico. É como se você fosse ao Ministério Público e não tem advogado. Se perguntar quantos engenheiros tem a Prefeitura de São Gonçalo, não estou falando somente da de São Gonçalo, não. Quem é o responsável técnico das cadeiras técnicas? Ninguém. Eu coloco o fulano, que é meu amigo. Qual o interesse da engenharia? Não tem como solucionar. Eu sou engenheiro sanitarista, sou engenheiro civil, sou especialista em estrutura, mas qual o interesse que tem as prefeituras? Não estou falando São Gonçalo somente, não, porque eu sou CREA Rio de Janeiro.
Qual o interesse? Nenhum. Mas se eu solucionar, o que que vai resolver? Eu vou perder recurso, então é bom não solucionar. Isso, um hobby que eu tenho, então me dá mais um minuto só para concluir. Eu tive em São Benedito, lá no Ceará, o secretário, que era um engenheiro, para resolver o problema da saúde, que eram muitos acidentes com moto, foi para a engenharia para solucionar, porque os recursos todos estavam, que seria para outras atividades de medicina, porque acidente de moto, ele solucionou o quê? Fiscalizando todas as motos. Então, não adianta a gente chegar, vou fazer bueiro, drenagem, isso não é solução. Você vai, eu tive no Amazonas, a enchente lá é muito grande e não morre ninguém. Aqui em São Gonçalo, que é milhões de vezes menor, morre sempre gente. Então, a questão é o seguinte, não há solução se não colocar engenharia. Como você falou, não tem solução. É um hospital sem médico. Eu abro o hospital e não tem médico, não adianta nada. Imagina, você, 92 municípios, tem município que não tem um engenheiro. Como solucionar esse problema? Entendeu? Petrópolis, Friburgo, tem 2, 3, 4 engenheiros lá. Então, o deputado, faça uma verificada em todo o estado, não somente São Gonçalo, tá? Que todos têm o mesmo problema, como que está o contingente de engenheiro. Ok? Muito obrigado, hein? Vamos dar sequência aqui à nossa audiência. Tem a Casa Fluminense, que eu vou chamar aqui para compor a mesa também. Está aqui presente a companheira da casa. Quem? Qual o nome da companheira? Paula? Paula Lima. Pode vir para cá? Uma honra, salva de palmas para a Paula. Vai fazer uma apresentação aqui também. E temos também a representação do Poder Público Municipal. Temos o vereador Juan Oliveira, que eu também gostaria que viesse para a mesa, sentar aqui, sua cadeira já está aqui separada, aqui ao nosso lado, para estar aqui presente conosco. Onde você quiser, pode sentar aqui. Senta aí. Vamos dar sequência? Tá, então vamos, seria a próxima apresentação, seria a Casa Fluminense. Beleza, guerreiro. Eu vou passar para a Leila, e aí depois a gente vai se organizando, passa para a casa, depois Maria, Gabriela, depois o meio ambiente. Tá? Então, Leila, 8 minutos para fazer sua fala. A Leila, que é uma liderança comunitária do Centro Comunitário do Jardim Catarina. Boa tarde a todos, todas. Eu sou do Jardim Catarina, do Movimento Social de Jardim Catarina. Faço parte do Centro Comunitário, sou colaboradora. E hoje, vir aqui na audiência pública que fala sobre o combate das enchentes e alagamentos é muito importante para nós, que somos moradores de um bairro muito periférico, uma favela que é plana, a maior favela que tem, e ela é invisibilizada. O poder público não olha o nosso bairro. A gente sofreu e tem sofrido com enchentes constantes. E essa última enchente, os moradores, eles estão perdendo cada vez mais seus bens, o que eles conseguem adquirir, eles vão perdendo. E dá uma... sem ter retorno nenhum do governo. E o centro comunitário é um centro comunitário que não tem ajuda de governo, né? A gente trabalha como voluntário no centro comunitário, e quando as pessoas estão numa dificuldade, sofrendo com as enchentes, perdendo os seus bens, alimentos, elas recorrem ao centro comunitário. E
nós ficamos até sem, com mãos atadas, porque nós não podemos cumprir o papel do governo, que é dar o suporte, que é dar a orientação, que é cuidar dos rios, das ruas que estão sempre alagadas, cheias de lixo. Elas são totalmente invisibilizadas, essas pessoas. E a maioria da população que sofre é a população negra. São mulheres, mães de família, na maioria mães solo. E elas ficam... vem no centro comunitário para ter um suporte da gente, e a gente conta com a solidariedade somente de moradores, de parceiros locais, né, parceiros locais. Às vezes a gente vem e pede socorro ao deputado, professor Josemar, mas não é o povo, não somos nós que temos que fazer pela população. A gente tem a solidariedade porque a gente sofre junto com eles, sabe? E o que faz o poder público? São obras, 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 mas quando vem as chuvas, a gente não tem drenagem nos rios, alaga-se tudo, e o povo fica totalmente invisibilizado. E a gente cobra, né? Cadê o recurso para esses moradores? Cadê o aluguel social? Cadê o cartão Recomeçar? Para onde que essas pessoas vão ficar? Onde essas pessoas, né, nós, moradores, vamos procurar abrigo? A gente não tem. A gente não tem olhar solidário, nem olhar empático do nosso governo. A gente está totalmente abandonado. Obrigada. Obrigado, Leila. Anunciar aqui a presença do Herbert da Saúde, que é da Federação de Associações de Moradores, do MNU, Núcleo São Gonçalo. Cadê o Herbert? Está aí, obrigado pela presença. Anunciar também a Mirle Menezes, que é a coordenadora do Emancipa Portão do Rosa, o Emancipa, que é um movimento social por educação popular. A Mirle, que é professora aqui da rede, e também participa do movimento de creches comunitárias, tem uma creche no Boa Sul. Vamos dar sequência? Eu vou passar para a Casa Fluminense, depois nós vamos fazer, vai ter a fala da Marília Gabriela Bessa, representando a Prefeitura, e nós vamos seguir fazendo a nossa audiência pública. Quero destacar que tem duas assessoras nossas que estão conduzindo e recolhendo quem queira falar em nome de movimento e também quem queira falar em nome da população. Está aqui a Darelle, levanta o braço para as pessoas te conhecerem. A Darelle, que é a nossa assessora e mora no Rio do Ouro. E está ali a Jéssica, que também é advogada nossa do mandato, está aqui contribuindo. Tá? Então, quem quiser, está aqui as duas colegas. Passar para a Casa Fluminense, para a nossa... Eu só esqueci seu nome, porque não me botaram aqui no roteiro. Paola está aqui, vai falar, vai passar também um PowerPoint aqui para a gente, para uma apresentação. Boa tarde, gente. Me chamo Paola, faço parte da coordenação da Casa Fluminense, uma organização da sociedade civil que tem como objetivo construir e monitorar políticas públicas. Falo enquanto moradora de São Gonçalo também. Então, é importante fazer esse paralelo, porque enquanto atuo quanto monitoramento, eu vejo e presencio as questões enquanto moradora. Então, acho que é importante ressaltar isso. Eu pedi para colocarem um slide só para dar um panorama, mais ou menos, de como que está a situação dos municípios da região metropolitana do Rio, como estão reagindo com as mudanças climáticas. Quando a gente fala de alagamentos, enchentes, a tendência natural do poder público ou de algumas outras linhas de pensamento é de que a culpa é sempre do morador,
É sempre daquela pessoa que joga lixo no chão e o rio enche porque o povo é mal educado e joga lixo no chão. E a gente acabou de presenciar um vídeo que não existe coleta de lixo em determinados espaços e não tem muita opção a não ser queimar ou jogar em regiões próximas a rios. Então, a gente já consegue entender que um ponto importante é que falta a coleta de lixo em alguns espaços. É importante também a gente entender o panorama da realidade de habitação aqui do município. 63,5% das mulheres negras estão em domicílios que não são destinados à habitação. Então, a gente consegue entender também que a questão do clima e de habitação está intimamente ligado, porque se vem a chuva, ela sofre uma enchente ou um alagamento, ela fica sem casa. E aí a gente pergunta para onde essa pessoa vai. Né? Anteontem eu estava numa reunião junto com o Conselho Nacional de Direitos Humanos, eles vieram aqui em São Gonçalo, principalmente no Complexo do Salgueiro, e a gente foi visitar um espaço que se chama Marinha, em que a população está completamente abandonada, e eles estavam querendo respostas sobre isso. Né? Como que os direitos humanos podem atuar? Como a defesa civil pode atuar juntamente com essa realidade? Porque a gente vê aqui que é mais de 50% da população de mulheres negras de São Gonçalo que estão em domicílio que não são destinados à habitação. 39% da população aqui de São Gonçalo, de pessoas negras, foram internadas por doenças de veiculação hídrica, ou seja, de água contaminada. Existem outras consequências também desses alagamentos e dessas enchentes, para além da questão de habitação, que são também a doenças, contaminações diante disso. Existe também uma coisa muito importante que eu senti falta aqui, que é um representante do CRAS, porque enquanto falta de habitação, auxílio de habitação também, a gente vê que 11.649 famílias são atendidas no CRAS de São Gonçalo, sendo que existe um limite para esse atendimento que é de 5 mil famílias. Então, a gente vê que é o dobro de famílias atendido por CRAS. A gente vê uma sobrecarga aqui do CRAS. Então, a gente não consegue ter respostas desses auxílios, até porque não consegue acesso a esse CRAS por conta da sobrecarga. A Casa Fluminense também atua com o mapa da desigualdade. É de lá que eu estou tirando esses dados. Né? O mapa da desigualdade ele vem para a gente, de fato, expor as desigualdades dos municípios e territórios da região metropolitana do Rio. Então, nós trabalhamos com esses indicadores, através de habitação, saneamento, cultura, a gente expõe os dados, porque sem dados a gente fica invisibilizado. É importante também a gente entender que a gente precisa de uma Secretaria Estadual de Emergência Climática, porque quando a gente fala sobre desastres... É lá para o final, porque quem tiver interesse em baixar o mapa da desigualdade e o painel climático, o QR Code vai estar ali disponível. Porque é importante a gente compreender o panorama do nosso município. E no painel climático que a Casa Fluminense organizou, a gente pode entender em que pé está nosso município. Nosso município apresenta plano de mitigação e adaptação a mudanças climáticas? Não. O nosso município apresenta plano de mobilidade? Não. Mas tem vários outros planos que o município apresenta. Mas ele está sendo executado? Se tivesse sendo, esse auditório não estaria lotado. Porque a gente perceberia que as políticas públicas estariam sendo cumpridas. E a gente percebe que não estão sendo. Porque existem problemas que são de anos, de décadas, e que não são respondidos. E poderia ser respondido através de não só criação, mas de efetivação de políticas públicas. E políticas públicas que tivessem a participação da população. Porque não adianta criar empreendimentos novos, dizendo que vai melhorar
a qualidade de vida da população sem perguntar à população. Que população é essa que respondeu a essa pergunta? Da onde ela é? Será que perguntou aos moradores do Complexo do Salgueiro, por exemplo? Qual é a realidade deles? No que o MUV ou outro empreendimento vai melhorar a vida daquelas pessoas? No projeto está escrito que é para toda a população. Que toda a população é essa se eles não estão sendo incluídos nesse programa? Que toda a população é essa em que o município de São Gonçalo ele não conseguiu auxílio recomeçar, porque aqui não foi decretada a situação de emergência e calamidade? O que mais é preciso ser provado para a prefeitura ou para os órgãos do poder público em que aqui, quando chove, alaga e enche, precisa ser decretado situação de emergência e calamidade? É, precisa pessoas morrerem, perder as suas coisas mais de 10 vezes? Ou o que é necessário para isso? É importante a gente refletir, mas antes de refletir, a gente precisa compreender como funcionam essas políticas, para depois a gente ir atrás das pessoas certas. Então, eu queria agradecer a oportunidade de fala. Eu não sei se conseguiram colocar aqui isso eu já falei. O painel climático, como eu tinha falado. Aí é um panorama de todos os municípios da região metropolitana. O que está em vermelhinho não tem. O que está em amarelo é que ou não tem ou não respondeu. E o que está em verde é o que tem. Mas não necessariamente o que está em verde é o que tem, é que a gente não precisa monitorar. E na próxima página tem o QR Code, para quem quiser baixar o mapa da desigualdade e o painel climático. Queria agradecer o convite ao professor José Mar. Conheço o deputado há muitos anos, moro aqui na cidade de São Gonçalo, e agradecer a presença de todos, porque esse é um espaço muito importante em que a população participa de decisões e de pautas, de trocas de pauta tão importante quanto essa, que atravessa a gente diretamente. É muito importante ter representantes do poder público aqui, quanto do governo do Estado, quanto da prefeitura, e que vocês façam questionamentos e que eles possam responder, porque é assim que a nossa democracia continua viva, porque senão a gente não pode nem mais falar sobre democracia se a gente não consegue participar de processos como esse de audiência pública. Obrigada. Obrigado, Paola. Agradeço à Casa Fluminense pela participação. E é isso, a Casa Fluminense tem uma contribuição tanto no campo da pesquisa quanto da mobilização social e está sempre presente nos debates centrais, não apenas na cidade de São Gonçalo, mas também no estado do Rio de Janeiro. O que eu quero colocar aqui para vocês? A gente vai seguir a nossa audiência, estamos indo muito bem. Eu vou chamar agora o vereador Juan de Oliveira para fazer sua fala em 3 minutos. Depois eu vou chamar o vereador Johnny Oliver também para estar fazendo a sua colocação. E a gente vai seguir os representantes da mesa com a Marília Gabriela Bessa. Tá? Que eu já peço também, porque tem um PowerPoint, não tem? Já está lá, esperando, tá? Primeiro, boa tarde. Parabenizar nosso deputado Josemar, que é um amigo, estava lá na Casa Legislativa junto com a gente, quando esteve vereador. Parabenizar toda essa mesa, parabenizar toda essa audiência, essas pessoas que estão aqui. Eu tenho certeza que pelo menos 20% das pessoas que se encontram aqui é do bairro do Jardim Catarina, aonde eu moro. A fala que... Desculpe, qual é o nome da senhora mesmo que eu esqueci? Leila. Leila, eu sou morador do bairro do Jardim Catarina, representante do povo. É meu primeiro mandato. Inclusive, é uma pauta que eu domino bastante, é do enchente e alagamento, que eu sou morador da Rua 4. A Karen, que está ali, é minha vizinha. Todas as enchentes que decorreram ao passar do tempo, desde 2010 para cá, dentro de São Gonçalo e do Catarina, eu estou participando junto com a Defesa Civil. Antes mesmo de estar vereador, eu estava ali combatendo a respeito sobre o enchente e alagamento. Sou uma das pessoas que mais cobra o INEA, que é o Instituto Estadual do Meio Ambiente, para poder vir aqui fazer intervenções dentro do nosso município. Tenho aqui hoje o Afonsinho, que é o secretário do meio ambiente da nossa cidade. Falar para vocês, gente, que é muito difícil tudo para vir fazer na nossa cidade.
Professor Josemar hoje está lá, que é deputado estadual, sabe quantos anos a gente estava pedindo o INEA para poder vir aqui fazer uma intervenção. O meu bairro é o maior bairro da América Latina, a gente sabe das necessidades que tem, a gente sabe como que é a segurança também do bairro. Hoje, muitas das vezes, as pessoas acham que uma máquina e um caminhão do INEA para poder entrar no nosso bairro é complicado. A gente sabe a situação que a gente vive, não só no Catarina, mas em todo o reduto estadual do nosso estado, que a segurança é mais complicada ainda. Então, as pessoas, muitas das vezes, acham que é só o poder público. Não é só o poder público de São Gonçalo, não. É o poder em geral. Então, muitas das vezes aqui, as pessoas falam assim, ah, é o governo. O governo quer fazer. Só que tem uma demanda que é estadual, não é só municipal. Então, essa é a fala que eu tenho que deixar aqui para vocês. Eu tenho certeza que o governo atual tem seus problemas, como os outros problemas. Claro que tem. Mas qual foi o governo que botou o INEA para trabalhar intensivamente igual está sendo agora? É a briga do nosso deputado. Eu tenho certeza que o nosso deputado que está aqui briga pelo nosso município para quê? Para ter isso, para ter o INEA aqui, para ter intervenções aqui. Ninguém quer passar o que a gente passa. Desde 2010 para cá, 60% de São Gonçalo fica embaixo d'água. Mas é só São Gonçalo? Não. Niterói, Maricá, capital. A gente vê hoje cidades fora do Rio, fora do Brasil, que é muito mais desenvolvida do que o Rio, do que o Brasil. Está enchendo. Então, o problema só é o nosso? Não é só o nosso. É um problema macro, é um problema geral. É um problema que a gente tem que estar ali na escola conscientizando as crianças de jogar o lixo na lixeira. Isso é a diferença. Isso é a diferença. Então, as pessoas acham... As pessoas acham que o problema é só do governo. O problema também está na gente. Então, essa é a minha fala. Muito obrigado, Josemar. Estamos aqui para contribuir, para somar. A gente, quando... Pessoal, vamos deixar o vereador concluir. A gente aqui está para conversar, está para discutir. Eu não estou aqui para... Eu não sou o dono da verdade, gente, jamais. Eu estou aqui para aprender junto com vocês e vocês têm certeza que vão aprender com as pessoas que estão aqui. A gente está aqui para brigar por um algo melhor. Você pode ter certeza que se tiver que cobrar, eu vou cobrar também o governo municipal, porque as pessoas acham que a gente está aqui defendendo. Eu não estou defendendo, eu estou aqui também para poder somar junto com o senhor, entendeu, deputado? A gente está aqui para poder somar e trazer melhoria para o nosso município. Muito obrigado pela fala. Obrigado, Juan. Passar para o futuro vereador, Johnny Oliver, também para fazer a sua fala. Vai estar sendo empossado, eu acho que segunda-feira. Teoricamente, você vai estar sendo empossado hoje como vereador. Então, é a primeira ação do seu mandato. Primeiramente, uma boa tarde a todos vocês que estão presentes, a todos os componentes aqui dessa mesa, e dizer que vou ser bem breve. Meu nome é Johnny, eu sou advogado e gostaria também de prestar solidariedade em meu nome, em nome de toda a minha equipe, em nome do professor Josemar, que sempre me auxiliou, que sempre me ajudou, e toda a sua equipe, prestar solidariedade à nossa vereadora Janilce, que infelizmente se encontra numa situação complicada de saúde, e dizer que, em meu nome, em nome de toda a minha equipe, a gente deseja forças, espera que realmente ela se recupere e ela possa voltar e fazer o que ela sempre fez de melhor, que é trazer tudo de melhor para São Gonçalo, e a gente está aqui para poder dar continuidade nesse trabalho. E, nesse sentido, com relação aos alagamentos que vêm ocorrendo em Neves, eu posso dizer com toda a clareza, mesmo não sendo morador de Neves, que eu e minha namorada, a gente morou em Neves durante um ano, e daquela parte, eu não sei muito bem o nome daquelas ruas ali, mas assim, para a gente poder, em qualquer momento de chuva, chuvas curtas, chuvas garoas, a gente já espera o pior. Para a gente poder chegar ao centro, eu tinha que dar a volta lá pelo Morro do Martins, subir a volta lá pelo Morro do Martins, para poder chegar ao centro, porque aquela parte ali era totalmente intransitável. Era impossível passar por aquele local ali.
E dizer também que, como morador do Anaia Pequeno, a gente tem acompanhando algumas obras que vêm ocorrendo nas principais, nos centros, e dizer que nenhuma dessas obras chegou até o Arsenal, chegou até o Anaia Pequeno e chegou até o Jockey. Tá? Essas obras até o momento não chegou, e hoje eu tenho muito orgulho em fazer parte dessa galera, de toda essa galera que representa São Gonçalo, que são os vereadores, e dizer que agora o Jockey, o Anaia e o Arsenal têm um representante. Então, a gente vai fazer por onde, e agradecer Josemar, que nessa audiência pública, que parabéns a todos que estão presentes, e muito obrigado pela atenção e muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, Johnny. Desejamos todo o sucesso do mundo para o seu mandato e força também para a vereadora Janilce, que se recupera de um problema de pulmão. Quero aqui passar agora para Marília Gabriela Bessa. Já está tudo ok para passar a apresentação. Enquanto está se montando, eu aproveito para falar algumas ações que nós tivemos em relação a alagamentos e enchentes. Foram vários ofícios, várias reuniões, várias buscas, inclusive com o governo do Estado, mas também com os poderes locais constituídos. Essa audiência é uma construção. E aproveito também para falar que, como deputado da cidade, nós, enquanto está botando aí, eu vou fazer aqui uma divulgação de algumas ações, não relacionada a alagamento enchente especificamente, mas que são importantes. Primeira é de que nós destinamos, e agora a Alerj tem emendas impositivas, destinamos R$800 mil para o Hospital Alberto Torres, o hospital da nossa cidade. O meu mandato está destinando R$800 mil, todas as emendas relacionadas à saúde pública, da qual eu tenho direito, estarão indo para o Hospital Alberto Torres, que é de extrema importância, visto que, quando se investe em saúde, você também está investindo em qualidade de vida. E o segundo aspecto, além de outras emendas que pude colocar, são a de investimento aqui nesta universidade. Nós estamos destinando R$400 mil para infraestrutura da UERJ em São Gonçalo, que também é importante para o nosso município, para a formação e para a educação da nossa população. A próxima representante é a Marília Gabriela Bessa, eu sempre confundo com a Júlia Sobreira, está aqui, vai falar em nome da Sergipe, que é a Secretaria Municipal de Assuntos Integrados. Eu vou traduzir a sigla, peraí. Isso, traduz para nós. Boa tarde, aproveito para agradecer também ao deputado professor Josemar pelo convite, dizer que é um privilégio a gente poder estar aqui na mesa, dizer que eu estou aqui representando a gestão do capitão Nelson, eu estou secretária de gestão integrada e projetos especiais, é um nome grande que acaba confundindo, que é conhecida como Sengipe. A nossa secretaria, ela, desde o início, o capitão Nelson, ele planejou essa secretaria na intenção de captar recursos, entendendo a necessidade de trazer recursos para a cidade, para poder fazer uma série de investimentos que são necessários. Aproveitar para agradecer as falas que antecederam, agradecer a presença do subsecretário Pedro, aqui representando o governo do Estado, a Secretaria das Cidades, agradecer os investimentos, inclusive, que têm sido realizados na cidade, e dizer que a gente tem trabalhado também incansavelmente para que todos esses investimentos aconteçam, tanto no campo do planejamento, e aí eu me refiro, gostaria até também de citar a Paola e a presença da Clássica Fluminense, que eu admiro, inclusive, o trabalho. Acho que é fundamental a gente ter esses olhares, né, esse olhar mais acadêmico, funcionando como se fosse um grande observatório da região metropolitana do Rio de Janeiro. E aproveitando para dizer também, Paola, a gente, na Sengipe, tem esse papel também de planejar e apoiar absolutamente todas as secretarias em seus planejamentos. Então, só para atualizar, a gente teve alguns planos que foram desenvolvidos, e um deles eu vou falar aqui, que é o plano Novos Rumos, que a gente teve a oportunidade de poder também ter diversas audiências para falar do tema. Mas dizer também que, quando a gente fala de enchente, aí eu até
coloquei eventos climáticos, que eu acho que é a palavra da moda, mas é isso, é enchente, alagamento, é deslizamento, é o que na ponta acaba afetando as famílias. E é um tema muito complexo, professor José Márcio, assim, não é um tema simples, não é uma resposta única que vai dar conta desse desafio. E aí meu papel aqui um pouco é falar sobre algumas das ações que têm sido realizadas. Eu vou pedir para passarem, por favor. Mas aí, só para aproveitar o gancho, o grande norteador, um dos grandes norteadores das ações dessa gestão foi o Plano Novos Rumos, que, na oportunidade da chegada do recurso da SEDAI, foram definidas, através de participação social, através de canais de consulta pública, através de audiências públicas, definiu-se 34 metas. E nessas metas estão também combate às enchentes, a realização de pavimentação e drenagem pelas vias, onde a gente tem trabalhado, e assim, eu tenho certeza que um ano, dois anos, três anos não será capaz de dar conta do desafio que a gente tem na nossa cidade. Mas meu papel aqui é falar um pouco sobre o que a gente tem realizado no sentido de minimizar. Então, para a gente tratar do tema de drenagem, então a gente tem na escala da microdrenagem, macrodrenagem e pavimentação, a gente tem o eixo Cidade Bem Cuidada e Organizada dentro do Plano Novos Rumos, e através dele a gente conseguiu pavimentar e drenar 298 quilômetros na cidade. Então, pode passar, por favor. A gente tem algumas notícias que saíram, então a gente tem obras que aconteceram no bairro Bom Retiro, no bairro de Vista Alegre. A gente tem, sim, o MUVE, que é uma obra de mobilidade, mas que acaba impactando também, porque tem drenagem dentro do escopo da obra e que corta a cidade de ponta a ponta. Ela não vai só até Alcântara, vai até o bairro de Guaxindiba. Se a gente for pensar em planejamento a nível de região metropolitana, eu penso que o MUVE ele é um pontapé inicial, e que eu acho que a briga tem que ser para que a gente possa expandir esse eixo, para que ele chegue até Niterói, para que ele chegue até Itaboraí, para que a gente, de fato, tenha uma mobilidade maior, e não só interna da cidade. E aí, no sentido de falar assim, sobre... Um minuto só? Oh, meu Deus, vou tentar ser mais rápido. Eu queria trazer essa perspectiva de dizer que, assim, a gente, quando chegou na gestão do Capitão Nelson, a gente tinha uma fragilidade que tem a ver também com o que o meu colega Everton falou, sobre a falta de capacidade que havia, até inclusive de equipes técnicas. Então, quando a gente chegou na prefeitura, a gente não tinha banco de projeto. Então, assim, não adianta a gente achar que a gente vai sair asfaltando ou drenando as ruas aleatoriamente. É preciso que a gente tenha estudos, projetos e equipes que se dediquem a isso. E aí uma prova, um exemplo disso é a gente ter projetos que possibilitem a gente captar recursos no governo federal, como eu vou apresentar mais à frente, no governo do estado, como o subsecretário Pedro citou, como também traz a gente a possibilidade de ser reconhecido numa concorrência a nível nacional como um projeto de enfrentamento às questões climáticas no bairro do Jardim Catarina. Ah, isso aqui faz com que a gente resolva o problema da enchente amanhã? Não, mas faz com que a gente tenha condições de lutar por obras e por investimento naquela região. Eu queria deixar também muito claro que, sozinho, a gente não tem capacidade, nós, prefeitura, que eu estou representando aqui, nós não temos capacidade de solucionar esse tema. Como eu falei, é um tema transversal, é um tema que envolve diversas políticas, e aí a gente está falando, como a Paola citou, é o tema da política habitacional, é um tema social, é um tema econômico. Ele não se esgota simples, né? Mas com o fato da água não drenar, ou não ter a água escoando. São diversos problemas que precisam ser enfrentados, e ele não pode ser enfrentado apenas na escala municipal. Então, por isso que é importante a gente ter a representação do governo do estado, a gente ter o legislativo, tanto municipal quanto estadual, presentes aqui na mesa. Que bom que a gente tem a oportunidade também de ter pessoas de outros estados também que possam trocar. Então, é um momento privilegiado, professor José Mar, da gente poder fazer diálogo entre todos nós que estamos aqui. Mais uma vez, parabenizar, inclusive, pela mobilização.
A questão dos resíduos sólidos a gente não pode minimizar, porque é, sim, uma das, talvez não é somente essa, mas é uma das formas da gente minimizar também e enfrentar a questão das enchentes. Então, uma das iniciativas que nós temos e que a gente tem orgulho de falar é sobre o ecoponto. Então, a gente teve duas inaugurações até agora, que é o ecoponto de Santa Luzia e do Barro Vermelho. Então, só esse do Barro Vermelho já recolheu 98 toneladas de resíduos sólidos, traduzindo de lixo, que poderia parar e encher as ruas em caso de chuvas. E a gente se orgulha desse projeto, então, eu faço questão de falar sobre ele. Passando um pouco mais, a gente tem, sim, essa interlocução hoje com o governo do Estado, com o INEA, como citou o vereador Juan, que tem sido presente. É lamentável que eles não estejam aqui para poder falar sobre o trabalho que eles têm feito, mas eu tenho certeza que o secretário Afonso do Meio Ambiente vai poder falar sobre esse trabalho que está sendo feito da limpeza dos rios. Tem sido um trabalho incansável. Então, um dia de máquina parada, eu sei o esforço que o secretário faz e de quantas vezes a gente precisa perturbar para a retomada dessa limpeza e quanto que isso acaba tendo impacto, né? A gente viu recentemente, então, apenas também para lembrar, no ano passado, e aí eu acho que o Major pode falar um pouco mais, a gente teve uma situação, sim, de emergência declarada na cidade, de situação de emergência. Esse ano a gente não precisou chegar nesse ponto, mas a gente está o tempo inteiro pedindo ajuda e apoio do governo do Estado, dos nossos pais, do governo federal também. Trouxe o tema da contenção de encosta, que é mais um tema que a gente trata no Plano Novos Rumos e que a gente sabe que tem impacto quando chove, então não é só alagamento, a gente sabe que também a gente tem caso de deslizamento e a gente tem trabalhado também na contenção de encostas, então eu trago o bairro do Pita, Maria Paula, Novo México e Gradim, que foram beneficiados com esses recursos. Se me permitem falar também, e aí, como eu disse, é um tema que ele precisa ser enfrentado de diversas formas. E um dos investimentos que foram feitos foi no centro de monitoramento. E esse centro de monitoramento, que hoje já tem mais de 400 câmeras espalhadas pela cidade, ele não só atua para a melhora da segurança pública, mas também para a atuação de diversos agentes que, numa situação de alagamento, de enchente, de monitoramento que precisa ser feito na cidade, se encontra e a gente passa a se reunir conjuntamente nesse centro de monitoramento e atuar de forma integrada. Fica dentro da prefeitura. E aí, dentro dessa perspectiva de atuação integrada, eu queria também trazer a perspectiva do Plano de Habitação de Interesse Social, que é um plano que a Subsecretaria de Habitação, a subsecretária está aqui presente, a gente vai estar no próximo dia 6 de março na Câmara Municipal apresentando. Então, como eu falei, é um tema que precisa ser enfrentado de diversas formas, e uma delas é pensando em provisão habitacional. Então, a gente não consegue dar conta se a gente for pensar só em aluguel social. Infelizmente, a gente não conseguiria dar conta. Então, nesse sentido, a gente tem trabalhado, a gente tem mais de 1.500 unidades em fase de contratação através do programa Minha Casa Minha Vida. Aproveito para dizer que a Subsecretaria de Habitação ela está funcionando no Partage. Hoje, a gente tem mais de 6 mil famílias já inscritas e a gente está lá pronto para receber aquelas famílias que precisam pleitear a política habitacional na cidade. Aproveitando a oportunidade, também eu queria dizer de um mecanismo, de um instrumento que a gente tem, que é o Colab, que é um aplicativo que qualquer pessoa pode instalar no seu celular e requerer os serviços. Então, a gente já tem mais de 80% de demandas atendidas através desse aplicativo, através da Secretaria de Conservação e da Secretaria de Desenvolvimento Urbano. Quando o Everton fez uma provocação perguntando sobre os investimentos, Everton, a escolha do Capitão Nelson sempre foi também de tentar espalhar esses investimentos geograficamente pela cidade. E eu fiz questão de trazer esse mapa para demonstrar que a gente, além de fazer esses investimentos espalhados, a gente conta com fontes diversas. Então, a gente não só tem recurso do município, que é um recurso escasso, mas a gente também tem apoio do governo estadual e federal, e isso só tem sido possível de ser feito através
de captação de recursos para trazer investimento para a cidade. E aí, falando de investimento, eu faço questão de dizer que a gente, através da Fonte 47, que é o recurso da SEDAI, da concessão da SEDAI, a gente investiu quase 170 milhões para melhorar a drenagem da cidade. Captado com o governo federal, a gente tem quase que o dobro desse valor investido. E no governo estadual, somado também ao MUV, que também impacta na questão da drenagem da cidade, drenagem, a gente também está abordando a questão da enchente, porque a gente melhora a drenagem para chegar na canalização adequada. Eu acho, inclusive, professor Josemar, que a Águas do Rio também poderia participar, se eu pudesse dar como uma sugestão para a próxima audiência, e dizer que, num total de investimento, que não é suficiente, não será suficiente ainda, a gente já investiu ou tem captado para investir em execução mais de 1 bi. Aproveitando também, eu queria dizer que a gente, no ano passado, fez algumas inscrições no programa PAC, que é o Programa de Aceleração do Crescimento do Governo Federal, e a gente escreveu 4 projetos que têm a ver com o tema que a gente está tratando aqui e que seriam obras mais estruturantes para a cidade. Então, um deles fica localizado aqui no bairro de Neves, que tem a ver até com uma... Desculpa, eu não lembro o seu nome. Com o projeto que o Sidney está mencionando no início dessa audiência, que a gente precisou rever, refazer, atualizar todo esse projeto, e hoje ele está tramitando dentro do Ministério das Cidades. A gente está naquela fase de ficar respondendo tecnicamente e a gente torce para que esse recurso saia em breve. Então, seria um recurso de uma obra mais estruturante para essa região da Bacia de Neves. A gente ainda tem, dentro do PAC, tem mais 2 obras de contenção. E a gente tem também um projeto que a gente deu entrada dentro do governo, 2 projetos que a gente deu entrada dentro do governo do Estado. Um deles é o do Rio, da Bacia do Rio Alcântara, que são mais de 230 milhões de reais, e da Bacia do Imbuaçu, que está dentro do... Está lá com o INEA e está em fase de tramitação de licitação. Eu posso parar, porque já esgotou. Está certo. Obrigado. Obrigada. É importante aí para a população, é porque ela tem... Não sei se você concluiu o seu... Tá ótimo. Vai ter depois a fala do público, vai ter uma rodada, nós vamos abrir. Só para esclarecer a população, que o Sidney falou de um documento, e a Marília Gabriela Bessa também falou desse mesmo documento, nós já falamos, eu mesmo também na fala falei, é esse documento aqui, ó, que é um documento que foi elaborado pela Universidade Federal Fluminense, em articulação, na época, pelo nosso mandato de vereador, junto com a Associação de Moradores de Neves. Na época, o Sidney era da executiva da Federação de Moradores, e o documento trata de um plano, né, de combate a enchentes e alagamentos na cidade de São Gonçalo como um todo. Ele fala das bacias hidrográficas, da bacia hidrográfica do Rio Bomba, da bacia hidrográfica do Rio Brandoas, que é aquele rio que divide o Vila Laje do Porto Velho, da bacia do Rio Guaxindiba, do Rio Alcântara, né, dos diversos rios, do Rio Imbuaçu, de diversos rios. E, ao longo desse processo, você vai ter alguns custos de investimento que foram atualizados, porque o projeto original é de 2009 e precisa de uma atualização atuarial. E existe também a mudança social, né? Alguns lugares mudaram, alguns locais passaram a ter alguma ocupação, passaram a ter alguma ação, alguma intervenção antrópica, humana. Então, é um tema que essa audiência aqui vai ter que começar a se debruçar com mais força. Tivemos algumas audiências públicas que trataram também disso. Eu lembro que, em 30 de setembro de 2021, fizemos uma na Câmara de Vereadores para tratar desse tema, que até surgiu o projeto Novo Rumos, que eu não sei como é que ficou, era depois importante falar como que ficou essa situação, mas a gente tem que tratar, e eu acho que o caminho parte por aí. Eu vou abrir agora para 2 falas de representação de movimentos, depois nós vamos ter a fala da deputada Fernanda Melchiona e depois a fala do Afonsinho, né, que é o representante. Na sequência, ainda falta da mesa a fala do Major Felipe, né, e tem
movimentos sociais, pessoas que querem falar, e depois a gente retorna para a mesa poder fazer a sua apresentação com mais força. Eu estou fazendo essa alternância, nós optamos por fazer esse formato diferente, que geralmente a audiência pública, o poder público fala primeiro, tem toda uma fala, toda uma montagem que o poder público fala primeiro e depois fala a população. Mas eu acho que desse formato que a gente está fazendo aqui, está tendo a possibilidade de ter contraponto e não se tornar algo enfadonho, porque a gente vai falando, vai alternando, as pessoas vão se ouvindo, entendendo que uma audiência pública é um espaço de escuta, é um espaço de diálogo, é também um espaço de colocação de posições, né, e de, principalmente, o que nós vamos fazer no final, de encaminhamentos. Porque se a gente também sair da audiência pública sem algumas questões encaminhadas, nós também não amarramos as questões que são fundamentais e o problema passa a ser crônico. Então, eu vou passar agora para o Alex Serpa, que é a liderança comunitária no PITA e do Brasil Laico, e depois eu vou passar para o Márcio Ornelas, que é da Rede Emancipa. Boa tarde a todas e todos, boa tarde à mesa. É mais uma audiência pública sobre esse tema que eu venho participar, já participei também na Câmara de Vereadores. E eu tinha preparado uma fala para essa audiência pública, mas a partir da fala da mesa, dos representantes, tanto do governo estadual quanto do governo municipal, eu alterei o que eu ia falar um pouco, né? Porque o que foi apresentado, eu acompanhei também a apresentação do programa do Projeto Novos Rumos na cidade de São Gonçalo, e o que eu verifiquei hoje é que o programa Novos Rumos funciona extremamente bem nas proximidades da casa do prefeito Capitão Nelson. É um programa que vem funcionando, como foi apresentado, naquela região acima do Alcântara, com bastante efetividade, porque estão aqui as famílias do Engenho Pequeno, que foi o local mais atingido das chuvas do verão passado, e lá os rumos são os mesmos, são os antigos. Continua um ano as pessoas nas mesmas condições. Lá não teve novos rumos, são os mesmos rumos. Estamos aqui também com as famílias da Lodial, no Boaçu, que não receberam rumo nenhum. O rumo continua o mesmo rumo de outras prefeituras continua nessa gestão para essas famílias. Essas famílias continuam sendo desassistidas. Eu fico muito frustrado aqui com a falta do secretário Felipe Monteiro, que é da Assistência Social, porque eu tenho certeza, porque várias famílias que estão aqui estão com seus documentos na mão, que é o laudo da Defesa Civil, para receber o aluguel social. Eu, há muito tempo, relutei para chamar do que vou chamar agora, porque, na verdade, o que a Prefeitura de São Gonçalo estão fazendo com essas famílias é um grande calote. É um grande calote. Essas famílias têm sofrido um grande calote na cidade de São Gonçalo. Eu relutei muito para trazer esse discurso de calote, mas o que a prefeitura apresenta é isso. O secretário não veio aqui. Eu queria que as pessoas levantassem as mãos, os documentos, quem está aqui, que não recebeu nenhum tipo de assistência da prefeitura, que teve sua casa alagada, que teve sua casa destruída, e está aqui falando que teve novos rumos. Na sua casa não teve. Na sua casa não teve novos rumos. Respeitosamente falando, subsecretário, eu não sei qual é o mapa de São Gonçalo que o deputado Douglas Ruas apresentou para vocês lá, mas a cidade de São Gonçalo, ela é maior do que de Alcântara para cima. Ela tem uma parte que é de Alcântara para baixo, que é onde fica a Lodial, aonde fica o Engenho Pequeno, aonde fica o Zumbi. Então, a gente está aqui para cobrar que a prefeitura haja nesses locais da forma que tem trabalhado em volta
do local onde o Capitão Nelson reside, e que tem que ser feito também. A minha crítica não é que não tenha que ser feito lá, mas que a cidade não seja dividida entre vizinhos de Capitão Nelson e não vizinhos de Capitão Nelson. E, para finalizar a minha fala aqui, eu gostaria de saber sobre as questões do Minha Casa Minha Vida. Foi aberto no Colab, realmente está lá, mas a maioria absoluta dessas pessoas, já vou concluir, a maioria absoluta dessas pessoas não tem acesso à internet. Essas pessoas, elas precisam ser assistidas. Então, eu queria saber qual é o projeto para essas pessoas que não receberam o aluguel social para ser incluídas no Minha Casa Minha Vida. Deixo aqui meu muito obrigado. E também queria deixar registrado que está aqui presente a família que foi vítima no engenho pequeno, que vieram a falecer. Então, eu queria deixar aqui Alan Santiago Cabral, 34 anos, presente. Rosilene Pereira Santiago, presente. E sua filha de apenas 4 anos, Maitê Santiago, presente. Essas famílias, é por essas famílias que estamos aqui. Essa família não recebeu absolutamente nada da prefeitura, está aqui para reivindicar seus direitos, e o engenho pequeno também está aqui porque foi o local mais atingido e até agora não teve nenhuma ação do poder público. Vamos lá, pessoal. O próximo é o Márcio Ornelas, representando a Rede Emancipa. Boa tarde para todas e todos. Primeiro vou me apresentar. Meu nome é Ornelas, eu sou coordenador da Rede Emancipa, que é uma rede de um movimento social de educação popular que oferece cursos pré-vestibulares gratuitos em vários lugares aqui da cidade. Temos um no Jardim Catarina, né, que todo mundo sabe que enfrenta graves problemas de enchente. Tínhamos um descendo a rua aqui, a Maria Rita, que ficava no Sejop, e temos em Neves também. Bom, eu falo isso porque a nossa vida é a vida da experiência de conviver e tentar superar os problemas que os alagamentos e as enchentes trazem. Eu fui morador do Boaçu por 20 anos, saí de lá e me identifiquei muito com a senhora que aparece no vídeo, porque ela questiona: olha, a gente está passando esse perrengue aqui porque a gente não consegue sair, né? E a nossa família levou 20 anos para sair de uma área precarizada. Então, primeiro, toda a minha solidariedade com quem é do Boaçu, porque eu vivi essa realidade e nós levamos tempo, porque ninguém quer andar pela rua com a água na canela, ninguém quer perder as suas coisas, ninguém quer perder a sua casa. Se um vídeo como esse aqui não sensibiliza as pessoas, se as histórias que aparecem aqui não sensibilizam as pessoas, nada mais vai poder sensibilizar. Eu sou professor de geografia, então eu não quero vir aqui fazer bravata, porque eu sei que o tema é complexo, eu sei que ele envolve muitos os três poderes, eu sei que ele envolve questão de habitação, questão de aquecimento global, questão municipal, eu sei que existem várias coisas, mas existe uma coisa que é também um problema político, porque esse governo do estado aí não tem sensibilidade com nenhuma questão de alagamento e enchente. Nas chuvas de janeiro, o governador estava na Disney, enquanto morria gente eletrocutada, afogada, ele estava tirando foto com o Mickey. Então, assim, se mora no Rio de Janeiro, se governa o Rio de Janeiro, tem que saber que todo verão, todo janeiro, fevereiro, março, são os meses mais críticos da questão dos alagamentos e enchentes na cidade de São Gonçalo e no estado do Rio de Janeiro como um todo. Eu agora estou morando no Porto da Pedra, as coisas são assim, né? Eu saí do Boaçu e agora a minha rua no Porto da Pedra não enchia antes e agora está enchendo. O que aconteceu? Então, o meu direcionamento para concluir
para a prefeitura, para os representantes da prefeitura é: se vocês têm esse mapeamento claro na cidade do que tem que ser feito do ponto de vista estrutural e o que é uma questão de manutenção. Porque não é possível que a cidade vá crescendo desordenadamente, a prefeitura vem aqui e diz que nunca investiu tanto e São Gonçalo nunca alagou tanto. E como é que pode essa contradição? Então, assim, é preciso dar respostas, por mais complexas que sejam, porque, aí para concluir, por mais complexas que sejam, porque a questão do alagamento de enchente é urgente, as pessoas estão perdendo as suas casas, as suas coisas, as suas vidas, e tem pouquíssimo amparo da prefeitura, porque quando precisa de R$600, a prefeitura briga até o fim para não dar esse dinheiro para a população. Isso é uma vergonha. Obrigado, Márcio Ornelas. Obrigado, Alex Serpa. Vamos dar sequência à nossa audiência, estamos desenvolvendo. Eu queria anunciar aqui a presença da Rose Souza, que é porta-voz da Rede Sustentabilidade. Né? Onde está a Rose? Está por aí? Ah, foi lá fora? Fala que eu anunciei. Vamos dar sequência. É importante também, pessoal, saber que é uma audiência pública, que a gente vai estar aqui debatendo, fazendo as questões, e ao final vai ter falas da população, vai voltar para a mesa e nós vamos tirar encaminhamentos para que a gente possa avançar no tema. Então, é importante que todo mundo fique aí, aguarde para que a gente faça o nosso debate. Eu vou passar para a nossa deputada, deputada federal Fernanda Melchiona, que é uma guerreira lutadora, que lá no Congresso Nacional participa da discussão ambiental. É importante ter uma deputada aqui presente, uma deputada que atende a nossa cidade, que está vindo, que não está aqui coletando nenhum tipo de voto, porque ela é do Rio Grande do Sul, é de Alegrete. De Alegrete. Que nem o Matheus, né? Que nem o Matheus. E é importante ver como que é a sensibilidade, né? Às vezes, alguns estão muito próximos da gente, fazem discursos muito parecidos com o nosso, mas na hora que é para aparecer, para lutar e participar, não se faz presente aqui. Então, eu quero aqui anunciar a Fernanda Melchiona como a deputada federal presente nessa audiência, participando e fazendo a discussão. Boa tarde, gente. Prazer estar aqui com vocês. Mais do que a solidariedade, mas eu, claro, quero deixar minha solidariedade a todo o povo trabalhador aqui de São Gonçalo, aliás, a maioria mulheres, né, que estão aqui na resistência, lutando pelos seus direitos. Não podia deixar de vir, porque eu queria primeiro ouvi-los e ouvi-las. São Gonçalo é uma cidade muito importante e o professor Josemar tem um mandato que é uma referência de luta e de enfrentamento em defesa dos interesses do povo. Eu estou lá na Câmara Federal, nessa comissão de desastres naturais e catástrofes, que vai durar um ano inteiro. É uma comissão especial, não é uma comissão permanente, Leila, mas é uma comissão que nós temos que estar presente. E no Rio Grande do Sul, vocês devem ter visto tudo o que a gente viveu no último ano, que foi um dos estados mais afetados pelo aquecimento global. Não é normal tudo o que a gente viveu no último ano de chuva, de enchente e de morte de pessoas. No caso do Vale do Taquari, que é uma região lá, foram 50 mortes numa dessas intempéries, dessas enchentes. Só que aquilo que não é normal é o novo normal. Eu quero cumprimentar, evidentemente, a mesa inteira e dizer que é o novo normal justamente por um padrão de poluição que é produzido pelos grandes, pelos bilionários, pelos grandes países capitalistas, por uma lógica de devastação ambiental que a gente vê todo dia no jornal, do desmatamento, dos projetos que atacam as terras indígenas como marco temporal. E, infelizmente, a maioria do Congresso volta nisso, vota a favor de projetos que só beneficiam alguns para ter lucros máximos, e quem paga é a ampla maioria. E a ampla maioria é a mais pobre, que vive nas piores condições, porque os governos não atuam para garantir o reassentamento, para garantir a moradia adequada antes da tragédia acontecer. E esses, que via de regra são as vítimas, porque foram vítimas desse padrão de depredação, também são os que depois ficam sem a casa, sem a geladeira, sem a cama, sem o telefone celular, para ter o aplicativo para fazer, sem a prevenção. E eu, lá no Rio Grande do Sul, fiquei muito indignada, porque, claro, segue a luta.
Nós vamos seguir a luta para construir as casas, para ter o aluguel social, para ter as medidas mitigatórias. Mas, na hora de liberar, libera o FGTS, professor Gilmar, que tudo bem, é bom que libere numa situação de emergência, mas já é da pessoa. Justamente quem não tem responsabilidade é quem paga a responsabilidade de um conjunto de ricos e bilionários que ganham com uma política de desmatamento, de depredação, de poluição de rios, de poluição do nosso solo, que causa e só potencializa tudo isso, esse novo normal. Esse ano foi o ano mais quente, gente, da história da humanidade. E faz 10 anos que estão dizendo que tem que parar as poluições. E aí parece que a culpa é da moça lá do Catarina, que diz que queima ou joga o lixo no arroio porque não tem coleta seletiva dos resíduos. Então, não dá. Claro que tem que ter coleta seletiva dos resíduos, claro que a gente tem que fazer a nossa parte, batalhar por isso. Mas, para esses, em geral, a política pública anda rápido para os grandões. E para os pequenos que são vítimas, e a Leila falou muito bem, desse racismo ambiental, porque a maioria são mulheres, pretas, etc., ficam pagando a conta, que não é delas. Então, eu quero parabenizar vocês. Se tem uma coisa que eu aprendi nessa vida, na luta, vindo do movimento estudantil, estou deputada do PSOL, é que governo e feijão é só na pressão, na panela de pressão em casa para fazer o feijão e na mobilização aqui na audiência pública, trancando rua, na Câmara dos Deputados, na Assembleia Legislativa, na Câmara de Vereadores. Sempre, sempre. E da nossa parte, eu quero deixar aqui todos os caminhos abertos, como o Josemar disse, eu sou lá do Rio Grande do Sul, mas a nossa luta é nacional, até internacional, né, meninos? Até internacional por justiça, contra a desigualdade. Então, contem comigo lá em Brasília. Tá? O que vocês tirarem de encaminhamento da audiência, quiserem levar para essa comissão, quiserem que a gente vocalize lá, cobre o governo federal, porque a gente também cobre o governo federal, vocês aqui cobrando o governo estadual e o governo municipal e, sobretudo, acreditando nas forças do povo, né? A gente consegue mudar as coisas quando a gente está organizado, quando a gente está mobilizado. Tem uma frase que diz que 1 + 1 é sempre mais que 2. E vocês aqui são centenas hoje. Eu tenho certeza que, se continuarem juntos, lutando sem cansar, porque o governo aposta, os governos matavam a mobilização, né? No cansaço. Mas o povo não cansa, né? O pessoal é trabalhador, lutador, acorda cedo, é massacrado, vai lá, conta para pagar o aluguel, sofre com a privatização dos serviços públicos e segue de pé. Segue de pé. Vocês têm que seguir de pé nessa luta coletivamente para mostrar a força da população de São Gonçalo, que é muito lutadora e que já conquistou muito pela sua mobilização. Então, parabéns pela mobilização de vocês, parabéns, professora Josemar, por vocalizar essa luta aqui na Assembleia Legislativa. Eu vou quebrar o protocolo aqui e agradecer a Fernanda. Né? Fernanda é uma lutadora social, está, né, sempre aqui presente, não é a primeira vez que vem a São Gonçalo ajudar a gente. Já esteve aqui em atividades do Emancipa, já esteve aqui em atividades de educação popular, já esteve aqui em outras situações, inclusive de solidariedade a famílias. Então, quando ela vem aqui, ela fala também muito de um local de coração puro, né? Ou seja, vem de um outro lugar. É importante a gente ter uma deputada federal aqui, né, uma deputada federal que não é da nossa cidade, que muitas das vezes muitos aí que se dizem até fazem discursos parecidos com o nosso, mas que na hora que é para aparecer, que é para construir, não se faz presente, né, seja, muitas das vezes é só bravatice, não aponta as coisas de forma correta, e a Fernanda está aqui fazendo o papel dela. Eu acho que isso é importante, né, a gente saudar, e eu peço uma salva de palmas de pé para a Fernanda, pelo fato de estar aqui na nossa cidade, ajudando a gente a construir. Política é coisa séria. Política é coisa séria. E a Fernanda é uma lutadora social séria que está aqui para atender a gente naquilo que é fundamental. Tá. Ela vai ajudar a gente nos encaminhamentos, principalmente a nível federal. Vamos passar agora para o Afonsinho. Tem mais 2 ainda da mesa para abordarem. Está o Afonsinho e depois tem o Major, que vai estar fazendo sua fala, depois nós vamos abrir para o público e depois volta para a mesa novamente. Eu acho que a audiência está indo bem, nós estamos conseguindo fazer a discussão, fazer os encaminhamentos.
É importante que a gente fique aqui para ter encaminhamentos. A gente tem aqui algumas propostas, né, de retomada do plano da UF. Temos aqui a retomada, tem também a necessidade de uma reunião com a assistência social. Tem várias questões que nós estamos anotando que nós vamos tirar e encaminhar. Então, é importante as pessoas ficarem, dialogarem. Tem outras agendas. O único que está liberado aqui hoje é a Fernanda, porque tem uma outra agenda lá na capital. Mas todos nós que somos aqui gonçalenses, temos uma obrigação e temos um dever de estar aqui hoje. E quero agradecer a todo mundo que está aqui, porque fazer o exercício do diálogo, o exercício da diferença, é fundamental. Eu acho que isso é importante. Então, com a palavra, o Afonsinho, né, o Carlos Afonso, que é o secretário municipal de meio ambiente. Alô. Bem, boa tarde a todos. Eu quero agradecer ao professor Josemar por nos dar essa oportunidade de estar aqui presente, para que possamos estar junto com vocês para demonstrar o quanto é importante a participação popular em todas as ações, não só do nosso município, mas de todo o Estado do Rio de Janeiro. O professor Josemar é uma pessoa incansável também na questão de trazer recursos para o nosso município. Nós temos hoje dois representantes estaduais no município. Isso é de extrema importância. Quanto mais representatividade nós tivermos aqui no município, melhor vai ser para toda a população. Então, Josemar, parabéns por essa atitude, por essa reunião, porque isso tem que ser constante, não só nessa audiência pública, mas ir para a Câmara dos Vereadores, reivindicar, ir para a Câmara dos Deputados também reivindicar, porque sem a participação popular fica muito complicado a gente trazer as coisas boas que vocês tanto precisam. Então, Josemar, nós, na nossa gestão, a gestão do Capitão Nelson, nós estamos desde o início do nosso governo em parceria com o Instituto Estadual do Ambiente, que é o INEA, porque a gente, sem parceria, nós não chegamos a lugar nenhum. Como órgão gestor e como gestor da Secretaria de Meio Ambiente, nós tivemos, através desse programa Limpa Rio, que é um programa importantíssimo, sem a participação dos deputados, não teríamos esse hoje a implementação desses implementos aqui na nossa cidade, que vem promovendo serviços emergenciais e limpeza e desassoreamento dos rios. Não que isso seja a coisa de solução total de todas as enchentes e alagamentos, mas é um paliativo. Nós precisamos, como falei, de parceria, a população junto conosco, para que nos ajudem a tomar conta dos nossos rios, das nossas vias, para que não joguem os lixos aleatório, porque quem é prejudicado é a população, principalmente a população ribeirinha, que está próximo aos rios. Então, esse presente relatório tem um objetivo para ilustrar alguns serviços de limpeza que foi feito mecanicamente de desassoreamento dos corpos hídricos. Não é dragagem, é limpeza e desassoreamento. Então, com isso, a fim de evitar transtornos piores ainda, pelos eventos provocados pelas enchentes e alagamentos. Foram realizadas limpezas de desassoreamento dos corpos hídricos, identificados como o Rio Marimbondo, no Porto Novo, no Rio Aldeia, no Rio do Ouro, no Rio Coelho, contribuinte do Rio Alcântara, que é a água mineral, Canal Califórnia, no Boaçu, Rio Emboaçu, Rio Brandoas, canais de drenagem do Rio Guaxindiba, Rio Luiz Caçador e Rio Salgueiro. Não estou falando de toda a extensão, porque tem locais que as máquinas não têm como entrar. Não tem como as máquinas entrar. Devido ao quê? Devido à ocupação irregular. E isso é parte da questão de limpeza manual, que não é através desse convênio que nós temos com o INEA. O INEA só faz a limpeza a questão onde tem condições das máquinas entrarem. Então, e hoje, encontra-se em andamento a limpeza do Rio Alcântara, que vai contemplar a Trindade, Jardim Catarina e o Columbandê. O Rio Mutondo, Canal Jardim Catarina,
do lado velho e do lado novo, o Rio Valério e Itaúna, serão ainda contemplados, tá no nosso controle. É o Rio Guaxindiba, o Rio Camarão e o Rio Bor da Pedra. Como falei, as maiores dificuldades encontradas na limpeza dos corpos é a consolidação e ocupação desordenada e irregular às margens que ocorreu nas últimas décadas. Então, isso foi falta de gestão nas décadas passadas. A população não tem a culpa em relação a isso. Isso é falta de fiscalização e ordenamento que não foi feito. E hoje nós temos, o professor José Mar, nós temos hoje tentando controlar essa situação, evitando novas ocupações aonde não foi ocupado ainda. Destaca-se ainda outros fatores que contribuem de forma negativa, a impermeabilização do solo, o excesso de lixo nos bueiros e galeria. Isso contribui muito com os alagamentos e enchentes. E a ausência de rede coletora e tratamento de esgoto, dentre outros, em alguns locais. Os demais trechos onde não é possível intervenção mecânica, a Prefeitura vem realizando por meio da Secretaria Municipal de Conservação, que seria importante a presença dele, do secretário aqui, mas eu não sei se ele foi convidado, para fazer as limpezas manual nesses corpos hídricos, onde não tem condições de entrar o maquinário, porque o maquinário do INEA é um maquinário pesado, não tem como, senão vai acabar ocasionando desastres às pessoas que moram à beira do rio. Então, as obras de infraestrutura realizadas no município estão sendo implantadas nova rede de drenagem, como a Gabriela aqui, a Maria Gabriela, a secretária, falou com vocês em relação a todas as obras que estão sendo no município. A questão de drenagem é uma questão muito importante, que antes não tinham essa consciência, e hoje nós temos essa consciência. Então, é importantíssimo para evitar isso. Temos aqui, para concluir, professor José Mar, de forma a demonstrar a qualidade de material requerente ao serviço de limpeza e desassoreamento, destacamos que no período entre 10 de novembro e 29 de dezembro do ano passado, foi possível retirar um total de 3.800 toneladas de materiais só do Rio Alcântara, nesse trecho. 2.895 toneladas no Rio Brandoas e 32 toneladas no Rio Valéria em apenas 2 dias de trabalho. Olha como é importante essa manutenção e essa parceria com a INEA, porque o município não tem como fazer a desobstrução e esse serviço dentro dos rios sem essa parceria com a INEA, sem autorização, porque a responsabilidade dos rios não é do município, é do Estado do Rio de Janeiro. Mas nós corremos atrás e fizemos essa parceria para onde puder ser feito o serviço, nós vamos fazer. E após a realização dos serviços de limpeza de drenagem, foram constatados de forma significativa melhoria nas condições de escoamento das águas após algumas chuvas e eventos pluviométricos. Então, concluindo, os resultados até o momento demonstram a efetividade dos serviços de limpeza de drenagem realizados nos corpos hídricos, evidenciando de forma clara os benefícios alcançados. Nesse sentido, para garantir a continuidade e a manutenção desse resultado positivo, o serviço deve ser estendido às demais áreas, a fim de promover ainda mais melhoria ao município. Com isso, professor José Mar, eu conto, a Secretaria de Meio Ambiente conta com seu apoio para que efetiva esse pedido ao governo do Estado com sua chancela, para que possamos trazer quanto mais recursos e manter esse equipamento do INEA. Para concluir, o INEA queria retirar alguns equipamentos nossos aqui do município, devido às chuvas do outro lado. Eu bati na mesa, fui lá no presidente do INEA, que é o Fio, e disse, não pode tirar, você descobrir um santo para cobrir o outro. O município de São Gonçalo está abandonado há décadas e nós não podemos, nós não vamos aceitar. Então, graças a Deus, ele manteve esses equipamentos para que possamos dar continuidade. Agora, com isso, professor,
eu concluo pedindo a sua ajuda em relação a isso, junto com o nosso secretário da cidade, junto com o Douglas Ruas, para que possamos ser mais efetivos e melhorar a situação de cada população tão carente e tão necessita na questão das limpezas dos rios. Muito obrigado. Obrigado, secretário. Nós vamos ter a última fala da mesa, né? Todos aqui já se colocaram, né? Vai ter a fala do Major Felipe Assunção, que também atendeu o nosso pedido. Vai estar falando pela Defesa Civil. Depois eu preciso da lista de pessoas que vão fazer falas aqui, para que depois a gente possa ir anunciando e também ter os encaminhamentos, tá? Aga Darelli. Tá, Darelli, Juliano, Rial, coletar aí as falas. Vamos lá, passar agora para o Major Felipe Assunção. Você tem 8 minutos para fazer a sua fala. Quantos? 8. Tá bom. Olá, pessoal, boa tarde. Primeiramente, queria agradecer, professor Josemar. Eu acho que esse momento aqui, Vossa Excelência foi muito feliz em trazer essa audiência para cá e compor a mesa com essas personalidades aqui, pessoas importantes, não só do governo, mas principalmente pessoas que representam a comunidade e a sociedade gonçalense. Minha vida toda, professor, foi dentro do Colubandê. Sou cria de lá. Eu trouxe ali a Ana Beatriz, minha meteorologista, está ali. Levanta a mão, Ana, por favor. E trouxe aqui o engenheiro Márcio, que está aqui. Eu acho que o mais importante de tudo é dizer para essas pessoas que estão aqui que a fonte do conhecimento deve sempre ser buscada. Por que que eu estou dizendo isso? Se uma fala de alguma das pessoas que estão aqui à mesa surpreende vocês com informações ou números, se essa surpresa que vocês têm hoje, isso é uma coisa legal, vocês têm que buscar a veracidade da informação. Acho que tudo é isso. Por quê? Vocês vão pegar palestrantes que falam muito bem e que são capazes de falar, não, fizemos tantos e tantos e tantos. Busquem a informação verdadeira. Porque hoje todo mundo tem acesso à informação e sabe o que é e o que não é verdade. Então, pesquisem, busquem essa informação. Por que que eu estou falando isso? Porque logo no começo, alguém falou aqui que a prefeitura não tinha engenheiro. E, assim, só na Defesa Civil eu tenho 2 concursados e mais 2 contratados. Então, só eu tenho 4 engenheiros. Então, isso é uma preocupação, porque de repente alguém aí do grupo vai achar que não tem mesmo. Vocês entendem a importância disso, da gente falar uma coisa que realmente tem uma fundamentação? Para que vocês saiam daqui como pessoas respeitadas e pessoas que absorveram informações verdadeiras de quem está na banca aqui. Entendeu, Vossa Excelência? É a importância da gente se preparar para passar as informações para quem está aqui na audiência de uma forma justa. Eu acho que isso é muito importante. Falando da Defesa Civil, algumas pessoas aqui, eu tive a oportunidade logo ao chegar, fui vendo algumas, porque eu fiz 1 ano de Defesa Civil agora, dia 18/2. Eu entrei em meio ao desastre. Desastre é evento adverso. Foi muito afetado, sim, o bairro do Engenho Pequeno, foi falado aqui, além da família, com 3 pessoas, tivemos mais 2 pessoas também, uma na Travessa Dionísio, lá na Covanca. E a gente aqui de São Gonçalo, nós temos, deputado, 25 sirenes, que são de um contrato do Estado, dentre as quais, dessas 25, tem 8 que têm pluviômetros. E esses pluviômetros, eles são captados às chuvas e faz com que a gente tome a decisão de acionar a sirene ou não. Então, através do meu aparelho celular, ou da Ana, ou de algum coordenador, a gente entra aqui no sistema e aciona a sirene. E aí a sirene vai dizer: a Defesa Civil informa a risco de deslizamento nessa área. Para quem mora em alguma área de risco geológico, já ouviu isso. Não sou eu que falo, não, tá, gente? Lá é uma gravação do sistema. Mas nós visitamos essas áreas, nós temos hoje no site da Prefeitura um mapeamento dessas áreas consideradas de risco. A nossa equipe técnica, ela é muito, muito evoluída. A gente está direto em network com o INEA. A gente faz networking com os municípios vizinhos. Eu encaminho pessoas da Defesa Civil a gente para fazer curso em Maricá. Eu trago pessoas de outros municípios para cá para a gente debater junto.
Nós fizemos um trabalho muito avançado com o DRM, deputado, que é um departamento, né, do Estado, que veio nos ajudar assim que foi necessário, teve um entendimento do governo municipal, e eles vieram para cá e trabalharam com a gente com o pé na lama, sabe, com sofrimento, com pós-barricada. Eu estava aqui conversando ainda há pouco com a liderança do Jardim Catarina e falei que lá, agora dia 1º de abril, a dia 5, vai ter mais uma turma de voluntários da Defesa Civil lá. Muito obrigado por apoiar a gente, a equipe lá. A gente vai fazer lá na 14, ali a gente está lá com o pastor Levi, que está ajudando a gente, é isso. E a Iliude também, né? Que um abraço para ela, que o esposo dela está doente. Então, e depois a gente vai avançar lá para Guaxa, lá para a área, e vamos fazer no Novo México, do lado de cá. E a Defesa Civil está muito entusiasmada com essa abertura das comunidades para a gente poder entrar e capacitar. Eu acho que a população precisa, sim, de capacitação, precisa de estratégia política. Então, os políticos façam esse trabalho muito bem feito, os técnicos estão fazendo um trabalho muito bem feito. Eu sou novo de política municipal, mas eu trabalho com muito entusiasmo e muita vontade, a equipe que está aqui presente sabe disso, e é sem folga, é com vontade mesmo, e para a gente conseguir evoluir. E a gente tem parceria com as lideranças da comunidade, a gente entra no Joque, a gente entra no Catarina, nosso amigo Jefferson lá do Salgueiro não está aqui, mas tem toda uma liderança, agora mudou lá no Novo México, não é mais o Luiz, agora é o Silvinho que está lá, a tia Mônica na Nova Grécia. Eu vou esquecer alguns, que é muita, muita área mesmo que a gente precisa. O Policarpo está aqui, né? O Matheus e o Valdo, lá do Morro do Castro e Tenente Jardim, que estão sempre com a gente, acompanhando as vistorias da Defesa Civil. Eu digo isso, Vossa Excelência, eu digo isso com muita propriedade, porque eu me permiti não ficar no gabinete sentado, e eu tive toda a retaguarda, que eram os secretários do município, que, embora eu seja um subsecretário, por enquanto, mas nós temos os secretários que falaram assim: Major, vem comigo, vambora. E aí a secretária Gabriela, que está aqui ao meu lado, sempre: Major, tem isso, tem aquilo, e eu vou para dentro, passo 10 horas, entro à noite com muita vontade para apresentar realmente os projetos que estão sendo falados aqui. Sobre o PAC, que foi falado aqui também, nós temos uma evolução, que lá na Estrada do Rebentão, Rio do Ouro, para quem conhece, já tem um estudo, está bem avançado para isso acontecer. Nós tivemos aí essa possibilidade de trabalhar dentro do Jardim Catarina, como foi falado aqui também, nas chuvas, de 11 a 14 de janeiro desse ano, de 11 a 14, foram chuvas fortes. Sirenes foram tocadas, pontos de apoio foram abertos, e a gente conseguiu fazer uma integração entre a Secretaria de Educação para abrir a escola, a Secretaria de Assistência Social para acolher as pessoas que foram levadas para esse ponto de apoio, e a Defesa Civil para acompanhar e fazer a vistoria dos imóveis. Vocês terem uma ideia, a Defesa Civil de São Gonçalo, ela trabalha com uma estrutura de 700 ocorrências por ano, aproximadamente. Em 2023, atendemos 2.368 ocorrências, mais que 3x. O corpo técnico, bem equilibrado, com muita vontade de fazer um atendimento bom para a população, fez toda a diferença. Eu sou muito grato à minha equipe da Defesa Civil, sou muito grato ao Afonsinho, que sempre me apoiou quando eu falei com ele: Afonsinho, eu preciso aqui de uma máquina no Catarina, que está batendo lixo aqui. No dia seguinte, ele estava lá, e aí a gente conversou com as lideranças lá de dentro do Catarina, né, alguns que eu também não cabe citar o nome, mas que são lideranças boas lá de dentro, os meninos bons mesmo, que atende a gente, respeita, e não deixa a gente pagar nem um pão com mortadela que está lá. Enquanto você estiver aqui, Major, você vai comer aqui no meu restaurante, é de graça. É um carinho que a população gonçalense tem. A Gabi está aqui, que anda muito comigo também, o Silvio não está, mas é um grande parceiro nesse tipo de trabalho. É com muito carinho que a população gonçalense recebe a Defesa Civil quando a gente vai vistoriar. E vocês fiquem sabendo que a Defesa Civil também tem muito carinho e respeito por vocês. Para finalizar, amanhã é dia 2, é o dia D de combate à dengue, não é isso? Então, eu peço, não mais como subsecretário, mas como Felipe, que vocês consigam fazer o acompanhamento dessa atividade.
façam na casa de vocês, divulguem para os seus vizinhos, porque o combate à dengue depende não só da gente, mas da vizinhança também. Assim eu encerro. Muito obrigado. Agradeço a todos também. Muito obrigado. Obrigado, Major. Acho que a gente tem aqui que encaminhar muita questão, né? Principalmente na luta relacionada a alagamento e enchente. Há de se ter uma articulação tanto do poder público local, quanto também da Câmara de Vereadores, quanto da LERJ, mas também internas secretarias e aos demais espaços para que a gente seja efetivo. A gente tem a ausência hoje da Secretaria de Assistência Social, e a ausência da Secretaria de Assistência Social muitas das vezes reflete isso. Por quê? Porque se por um lado vocês têm a sirene, se por outro lado vocês colocam e vão lá e atendem o atendimento imediato, por outro, o trabalho que deveria vir a posteriori não é feito pela Secretaria de Assistência Social, que é importante para essa questão. Mas isso acho que é um encaminhamento que a gente vai ter que dar algum tratamento, acho que vai ter que melhorar a forma de comunicação, a forma de integração, para que o CRAS, para que os equipamentos de assistência social venham a funcionar de forma efetiva na solução e nos encaminhamentos práticos do problema. Vamos lá. Eu vou... Tenho aqui mais falas, as falas da plateia, que eu vou abrir aqui, tem 15 falas, serão de um minuto para que a gente se coloque, e depois eu volto para a mesa responder as questões. Então, eu peço muita objetividade, e quem for falar, visto que é importante estar aqui também o representante da OAB, que eu chamo à mesa para compor com a gente. O primeiro vai ser o Max, que é morador de Neves, para fazer sua fala. Um minuto, peço objetividade também na sua colocação. Já preparo o Márcio Luiz Marques. Na sequência, temos o José Policarpo, Marcelo Caveirinha, que é do Coroado, a Vani, que é do Fórum de Mulheres Negras, a Ariane, que é do Axé em Luta, Ana Paula Braga, que é do Movimento Histórico, o Herbert de Souza, Luana Mota, Claudionei, Karen, que é da Associação do Jardim Catarina, Amanda Saraiva, que é do coletivo Meu Focinho Amado, o Renê, que é da Trindade, e a Rosiane Nobre, que também é do coletivo de Mãe, coletivo Mãe, Conselho Estadual e Sociedade Civil. Max, um minuto. Boa tarde a todos e todas, saudar aqui à mesa a iniciativa do nosso deputado estadual, professor Josemar, por estar puxando essa plenária aqui, super importante, essa audiência pública para tratar de um assunto que é pontual na cidade de São Gonçalo, que é enchentes e alagamentos. Eu sou cria do bairro de Neves, sou morador ali do entorno da Coruja, onde sofremos com as fortes chuvas dessas últimas chuvas de 2003, onde teve pessoas que vieram a óbito, certo? Que aqui a gente não está falando só na questão da questão social, da questão econômica, porque isso influencia na questão econômica. A partir do momento que a pessoa sofre com a forte enchente, ela perde tudo dentro da sua casa e tem que repor toda a sua mobília dentro da sua casa. Mas o bem mais importante para essa população, que é a sua vida. Isso também não está sendo questionado aqui, porque nós temos aqui obras que é inquestionável, que a Prefeitura de São Gonçalo está recebendo o maior repasse de verba da sua história. E a obra só está sendo feita no entorno da via principal. Mas as áreas de encostas, as áreas de favelas que sofreram com as fortes enchentes, onde as pessoas perderam suas vidas. É uma forma de racismo ambiental, como a Leila bem falou aqui, que mulheres negras, que são arrimo de família, perdem todas as suas coisas e tem que repor a questão econômica sem o repasse do aluguel social, que só repassaram 3 meses, que a população de São Gonçalo está sofrendo um calote, sem o repasse das verbas e tendo que sofrer para repor todos os seus bens materiais e ainda em cima... Pedra, tem uma questão do risco das suas vidas. Então, aqui eu deixo aqui o questionamento aqui para a Defesa Civil, o que a Prefeitura de São Gonçalo tem feito, não só pela via principal, pelas áreas de encosta de todas as comunidades ao entorno de São Gonçalo, que São Gonçalo é grande, para minimizar ou até mesmo acabar
com os deslizamentos, que as pessoas perdem sua vida, não só os seus bens materiais. Então, eu deixo aqui o questionamento. Agradeço aqui a presença aqui de todos vocês da prefeitura, do Estado, inclusive aqui tem um rapaz aqui que é morador de Neves, sofre como eu com as fortes enchentes, mas nenhum momento aqui foi falado aqui sobre as comunidades que sofrem com os deslizamentos e encostas que as pessoas sofrem com risco de vida. Nós temos aqui pessoas aqui do Porto Novo, que em nenhum momento também foram citadas nessas áreas, pessoas do Jardim Catarina, que em nenhum momento a prefeitura chegou lá para fazer alguma obra pontual, certo? De dragagem de rios e até mesmo as encostas, porque foi como bem falado aqui, o investimento é só de Alcântara para cima, na área de influência do Capitão Nelson, mas o São Gonçalo é muito maior. São Gonçalo tem os seus morros, tem as suas encostas, e essas pessoas votam, essas pessoas merecem respeito. Agradeço a todos aqui pela participação, por estar aqui presente hoje, na sexta-feira dessa aqui, porque esse assunto é importante. E nós não vamos cessar enquanto a gente não vê uma São Gonçalo melhor. Obrigado, Max. José Carlos Policarpo, vamos tentar ser objetivo ao tempo. Peço aqui a Sara seja rigorosa também, porque a gente tem um horário para entregar esse auditório e nós precisamos concluir. Consegue falar daí? Primeiro, boa tarde a todos, boa tarde, mesa. Meu nome é José Carlos Policarpo, tenho 48 anos de idade, né? Estou, na verdade, como presidente da Unibairro, né, que é a FAMBESG, em São Gonçalo, e reestruturando todo o movimento comunitário dentro do município. Bom, moro no Jardim Catarina há 42 anos, sabemos do problema do Jardim Catarina, um problema macro, né? É um problema muito sério, que a gente já conhece há muitos anos, tem cobrado isso há mais de 30 anos do governo do Estado, que é a responsabilidade dele, e do município também, a sua parte, né? Que são obras de infraestrutura, saneamento básico e macro e micro drenagem, para quem não conhece, né? Que é muito importante, e é onde a população também tem que ter a sua parte de colaboração também, tá? Agora, as inundações, no caso ali da margem da Baixada, do Pica-Pau, da área ali da Ipuca, são áreas que são banhadas, na verdade, pelo rio Alcântara e o rio Mutondo, né, que é aquela bacia, né? Então, para concluir, estou aqui para cobrar do governo municipal, né, que seja feita a formalização do COMPUR, que é Conselho Municipal de Políticas Urbanas do município, que a gente tem cobrado isso, na verdade, desde 2021, para que a gente possa também estar lutando junto com o Estado, qualidade de vida para a população. Marcelo Caveirinha, que é do Coroado, liderança comunitária do Coroado, e prepara a Avanir. Boa tarde, senhores. Meu nome é Marcelo Caveirinha do Lava Jato, pré-candidato a vereador do bairro da Brasilândia. Quero agradecer toda a mesa aqui, o deputado professor Josemar, pela oportunidade de falar a respeito do combate às enchentes, o alagamento. Se vocês quiserem saber quem sou eu, vai no meu Facebook, Marcelo Duarte da Silva. Eu já venho brigando, chamando a atenção da prefeitura a respeito das enchentes que vem acontecendo na nossa cidade. O bairro da Boa Vista, do Boa Sul, Portão do Rosa, Porto da Pedra, Camarão, Barro Vermelho, toda essa região, se vocês parar para poder pensar, andar nesses bairros, você vê que os balões estão tudo assoreados, cheios de areia, mato, tudo entupido. Então, o que que acontece? A gente precisamos que o governo do Estado, junto com o governo federal, junto com a Prefeitura Municipal de São Gonçalo, que possa estar dando suporte no nosso bueiro, com limpeza dos bueiros, botar uma tela no bueiro. Por quê? Todo o lixo que vem se juntando pelas ruas, vai entrando no bueiro, vai entupindo o bueiro, sabe também que vem a falta de educação também da população, né, com o negócio de lixo, porque, na verdade, o lixo não foi feito para jogar na rua. O lixo foi feito para poder botar nas suas lixeiras, esperar o lixeiro passar para poder jogar fora. Mas também vem a parte
errada dos nossos comandantes, dos nossos políticos. Por quê? Porque não tem fiscalização, entendeu? Não tem organização. Toda vez que vem cair um temporal, o povo já fica desesperado, bate aquele desespero, enche tudo. E aí, como é que fica? Entendeu? É complicado. Então, peço aí o pessoal do prefeito Capitão Nelson, que possa estar dando suporte à nossa população de São Gonçalo, que já vem sofrendo há bastante tempo. Obrigado a toda a mesa aí. Um abraço do amigo Marcelo Cabrinho do Lava Jato. Valeu, Marcelo. Obrigado. Sala de palmas. Próxima é a Vani. E depois prepara a Ariane. Comunicando a Vani. Depois prepara já a Ariane. Já fica próximo ali para a gente ganhar tempo. Essa audiência pública está sendo gravada, vai ser transmitida pela TV Alerj. A TV Alerj vai estar transmitindo, é uma coisa importante. A TV Alerj, ela funciona no canal aberto também, então depois vocês vão poder acompanhar todo esse material que está sendo produzido aqui. Boa tarde, professor Josemar. Cumprimentando, eu estou cumprimentando a mesa toda. Boa tarde à população de São Gonçalo, que realmente merece um tratamento muito melhor, um tratamento melhor pela administração atual. Eu moro em Santa Catarina. Felizmente, a parte que eu moro não tem enchente, felizmente. Mas a gente fica ilhado quando chove, né? Porque nosso entorno, Barro Vermelho, tudo enche. E a nossa preocupação maior é o que acontece com as pessoas que sofrem com essas enchentes, perdem os seus móveis, utensílios, perdem suas vidas, né? Então, os planos, os projetos que são feitos são a longo prazo. Eu quero saber imediatamente o que é que o prefeito, o governador, sei lá, o presidente da República, as autoridades fazem para socorrer imediatamente essas pessoas que ficam ao léu, que ficam sem nada dentro de casa, ficam dependendo de ir para a igreja, para a escola, para não sei para onde, e dependendo de doações. Qual é o plano de contingência imediato para essas pessoas? Eu sou do Fórum de Mulheres Negras, como já foi dito aqui, São Gonçalo, a maior população é de mulheres negras, mãe solo. E no nosso contingente tem uma porção de mães assim nessa situação. O que é, eles perguntam, o que é que a gente vai receber para viver o dia a dia? Não pode esperar meses projetos serem consumados. É imediatamente. O que está sendo feito para isso? Obrigado, Avani, guerreira, lutadora social. Próxima é a Ariane. Prepara Ana Paula Braga. Olá, boa tarde a todos. Saúdo à mesa. Professor, parabéns pela organização. Meu nome é Ariane Magalhães. Eu estou aqui representando o coletivo Axé em Luta e o Movimento em Defesa do Patrimônio Histórico de Itaboraí. Eu gostaria de dar um recado aos secretários e ao vereador que foi embora. O que acontece? Quando a gente assume gestão pública, a gente precisa ter um plano de combate ao que já está acontecendo. Então, relacionar isso à culpa, a fazer meia-culpa ou corresponsabilizar a comunidade, eu acho que isso acaba sendo muito injusto. A gente sabe que isso vem muito do nosso espectro e sistema assistencialista e capitalista, sendo que o povo está disperso. E isso não cola mais. Os senhores me desculpem. Sem contar que a gente não deseja que a dona Elizabeth, a Débora, o Robson vire estatística também. A gente precisa que o que vocês se comprometeram, a despeito da prestação de contas, que não está atingindo a população, e aquele vídeo deixou muito claro, que isso cumpra-se, e cumpra-se ontem, porque amanhã e depois tem chuva. E, infelizmente, o Robson, a Silene, a dona Elizabeth, pode novamente virar estatística. Então, meu recado para vocês é esse. E quanto ao município de Itaboraí, eu venho aqui hoje fazer uma denúncia, inclusive, à Comissão do Meio Ambiente da Alerj, pedir ajuda também do deputado, porque o nosso centro histórico ele está sendo todo pavimentado de maneira completamente arbitrária. E isso começou um pouco antes do carnaval. Com a pavimentação do centro histórico, a gente perde a acessibilidade, tem a segurança dos pedestres, sem contar que
nós em Itaboraí podemos ser os próximos a ter alagamentos e enchentes, que não acontece, pelo menos não de maneira arrasadora, com tragédias desde 2016, onde sempre é mais afetada a favelinha do Rato Molhado e o bairro do Sossego, onde fica a Cidade Perdida. Então, justamente por conta desse apelo, nós trouxemos para essa comissão essa propositiva para que o olhar da Alerj ele também volte para Itaboraí nesse âmbito, porque, infelizmente, a tragédia anunciada e nós não queremos ser os próximos. Estamos solidários à população de São Gonçalo e que tudo que foi feito e foi apresentado como proposta, que não está atingindo, cumpra-se, tanto aqui quanto em Itaboraí. Obrigada. Obrigado, Ariane. A próxima é a Ana Paula, Ana Paula Braga, e, na sequência, o Herbert, da Saúde. É, pessoal, a Sara está aqui orientando em relação ao tempo, para que a gente tenha objetividade e não extrapole para além do horário que está cedido para a gente aqui hoje. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Ana Paula Braga, faço parte do PT de Itaboraí. Agradeço, professor, pela oportunidade aqui. Infelizmente, Itaboraí, daqui a algum tempo, vai acontecer a mesma coisa que acontece em São Gonçalo. São feitas obras sem saneamento, obras sem um lugar para escoar, só pura maquiagem no nosso município. Tá? Tirando que esse patrimônio histórico, a Prefeitura de Itaboraí recebe verba federal, porque é estilo barroco, as pedras os patrimônios públicos são tombados pelo município, pelo Estado e pelo órgão federal. E aí, cadê a nossa história? Quem vai tomar conta da nossa história? Tanto o pessoal daqui de São Gonçalo como de Itaboraí merece respeito. Nós pagamos impostos caros para que nós tenhamos respeito. O que não podemos fazer... Ok, já estou acabando. O que nós não podemos fazer é, a cada chuva, ficar com medo que perdemos algum imóvel, alguma coisa que demoramos muito tempo para conquistar. Eu, novamente, agradeço a oportunidade e boa tarde. Obrigado. Próximo é o Herbert. Depois, a Luana Mota. Já prepara, Luana. Boa tarde. Boa tarde a todos. Parabenizar ao deputado professor José Mar, né, por esse encontro. E dizer que eu sou o Herbert, eu sou representante da Federação Estadual de Associações de Moradores e Afins, onde nós temos em São Gonçalo mais de 30 associações e ONGs filiadas. E devido ao pouco espaço de tempo, eu quero deixar aqui como sugestão ao Poder Municipal, sendo representado pelo secretário, subsecretário, de assuntos também estratégicos, que hoje nós temos grandes problemas de alagamento, principalmente em áreas periféricas, dentro das favelas, onde temos maioria pessoas pobres, negras, e que têm dificuldade de pagar seu ganha-pão. E onde o poder público não entra. Nós temos a comunidade do Boaçu, onde tivemos diversos problemas com relação a alagamentos, o Salgueiro na Palmeiras, o Jardim Catarina, e temos essa dificuldade do poder público estar entrando e fazer as ações que realmente venham defender a população. Nós temos aqui representantes da Federação Municipal de Associação de Moradores, e seria interessante fazer essa conjuntura e buscar ouvir associações de moradores, buscar ouvir quem vive a realidade dentro dos bairros, e não só ser priorizada as pessoas que estão ao lado do governo, porque o governo foi feito para todos. Então, que venhamos, sim, agraciar as associações, ouvir, pelo menos, e poder trabalhar com dignidade para todas essas pessoas que estão aqui. Muito obrigado. Luana Mota, prepara o Claudionei Abreu.
Boa tarde a todas e todos. Eu sou Luana Mota, que inclusive sou paroquiana da paróquia Nossa Senhora do Pilar, uma paróquia interditada que corre o risco da rua de cima desabar, matando diversas pessoas, e até agora a paróquia não recebeu acolhimento. Uma das ações da nossa igreja antes de ser interditada foi prestar auxílio às moradores da Lodial, pessoas que pela primeira vez se viram num estado de indignidade, precisando de alimentação, precisando de cesta básica, porque perderam absolutamente tudo dentro de casa. Em nome do mandato da vereadora Priscila Canedo, eu gostaria de saudar o professor Josemar, que foi companheiro de bancada da Priscila durante muito tempo, e desde o início do mandato vocês sempre tiveram essa pauta como uma frente de luta, de defesa sincera, tratando essa temática que, na verdade, fala sobre a vida das pessoas, sobre o direito de existir, né? Quando a gente fala de enchente e de preveni-las, nós estamos falando de alimentação, de saúde pública, da dignidade da pessoa humana, e que vocês sempre levaram essa luta na Câmara, representando ao povo de São Gonçalo. O que venho trazer de mensagem aqui é para que saudar essa audiência pública e, principalmente, a gente levar essa temática para sempre, porque ela não pode ser apresentada depois que as tragédias acontecem e que as vidas são ceifadas. São Gonçalo é um município montanhoso, cortado por rios, e a agenda ambiental precisa fazer parte. A gente não pode pensar economia, educação, qualquer área de desenvolvimento de São Gonçalo sem a gente pautar a área ambiental, a área de sustentabilidade, não com selinho verde, mas, de fato, com seriedade, com respeito e valorizando as vidas. E, para concluir, gostaria de convidar a todos os presentes para estarem presentes no dia 15 de março, às 10 horas da manhã, na audiência pública que vai acontecer na Câmara de São Gonçalo, promovida pela vereadora Priscila Canedo, falando sobre a Política Nacional de Resíduos Sólidos, né, enfatizando o papel das cooperativas de recicláveis e uma política ambiental completa, robusta e multifacetada, dinamizando diversos setores. Então, agradeço a oportunidade e muito obrigada. Obrigado, Luana. Um abraço para a Priscila. Melhoras, ela que se recupera de uma operação. Chamar agora o Claudionei Abreu, que é do mandato do Romário. Boa tarde, pessoal. Queria começar com uma pergunta aqui. Quem conhece alguém que teve a casa inundada ou teve a própria casa inundada em enchentes aqui em São Gonçalo só nesse ano? A gente precisa retomar algumas coisas que foram ditas aqui nessa audiência, porque ficou parecendo que o município não tem nenhuma responsabilidade na construção de vias pluviais, de limpeza de ruas e rios, e parece que tudo é culpa do governo do Estado. Mas tem uma lei federal que diz que essa competência é uma competência concorrente entre o Estado e a Prefeitura. Então, não adianta os representantes virem aqui falar que o município não tem nenhuma responsabilidade. Isso não é verdade. O município precisa se comprometer com a população. A gente teve na Câmara de Vereadores, pelo mandato do vereador Romário Regis, uma série de iniciativas para garantir que o município tivesse as obras necessárias de dragagem e limpeza de rios. E vale destacar, principalmente, que uma coisa que muita gente não sabe é que a Defesa Civil reduziu todos os seus investimentos nesse ano. Eu queria citar aqui o plano de preparação para emergência e desastres. R$34 mil para uma cidade como São Gonçalo. O plano de prevenção de desastres, R$28 mil para uma cidade como São Gonçalo. O programa de reconstrução, R$65 mil. Esses são valores irrisórios. Pelo que a gente viu aqui, o problema é muito mais profundo e o orçamento da cidade não abarca todas as necessidades dos gonçalenses. Não adianta o poder público vir aqui apresentar vários slides perfeitos, bonitos, bem feitos, se o que a gente vê na prática é diferente. A gente quer respostas para os problemas que estão acontecendo na cidade e a gente quer mudanças efetivas. Então, eu queria destacar esse ponto aqui e também convidar todos vocês a conhecerem mais sobre os trabalhos da Câmara, sobre as necessidades do orçamento da nossa cidade. Muito obrigado. Okay. Próxima é a Karen. Prepara a doutora Amanda Saraiva. Boa tarde a todos. Eu gostaria de fazer só uma pergunta. Primeiro, agradecer a todos vocês. É muito importante o que vocês estão fazendo para as pessoas que vêm de dentro de uma comunidade, que vêm de onde dentro de um bairro que não tem apoio. Eu gostaria de fazer somente uma pergunta. Por que nossas casas são interditadas e nós não temos para onde ir? Acredito eu que não seja só a minha. Presidente da Associação de Moradores, hoje eu me encontro numa casa toda rachada, onde já foi a sua equipe, já foi uma equipe maravilhosa lá, não posso voltar para casa.
Não temos, não só eu, vocês todos, não temos nenhum auxílio reclusão, não ganhamos apartamento, minha casa, minha vida. Queria perguntar para todos vocês, para onde nós vamos? O que faremos? Mais nada. Obrigada. Obrigado, Karen. Rápida, simples, objetiva e potente. Obrigado, tá? Ela que é presidenta da Associação de Moradores do Jardim Catarina. Doutora Amanda Saraiva. Bom, boa tarde a todos. Saúdo a mesa que está aqui. Fico consternada com o fato do vereador Juan já ter saído, porque eu também gostaria de fazer uma fala para ele, que já está há um ano fugindo da comissão, dos protetores da Comissão Animal aqui da Câmara Municipal de Vereadores de São Gonçalo. Eu sou moradora de Neves, cansei de entrar com água até a minha coxa, e, embora seja um problema de décadas, nós sabemos que a Prefeitura de São Gonçalo, a atual gestão, foi a que mais recebeu recursos. E eu fico indignada de ouvir um representante da Secretaria de Cidades, com todo o respeito que eu estou tendo ao senhor, dizer que é morador de Neves e que a gente só vai ter obra na rua principal, porque eu sou moradora da Floriano Peixoto. Recentemente, a Prefeitura fez um escoamento da Tiririca para a rua onde eu moro, com meu pai de 77 anos. Meu pai, todo santo dia, e não é alagamento, né? Não é nem enchente, é alagamento. Se o senhor for agora ali na casa dos meus pais, ele está com esgoto até o joelho, porque é uma vergonha. O DCO do seu Gabriel não faz nada. Meu pai toda semana está lá para pedir, para, pelo amor de Deus, a prefeitura desentupir o bueiro. É alagamento o tempo todo. Meu pai não merece passar por isso. Minha mãe, de quase 80 anos, não merece passar por isso. Eu cansava de chegar da faculdade com água até aqui. E é um absurdo a gente estar em 2024 com uma prefeitura gigante, cheia de dinheiro, que nem vocês estão, e um senhor de 77 anos ainda está passando por isso. Mas, para além disso, e aí eu falo como militante da causa animal, a gente tem um problema humanitário nessa cidade e um problema animal que vocês fecham os olhos. As pessoas não perdem só as suas casas. As pessoas perdem os móveis e perdem os seus animais. Os animais, eles não são mais, pela legislação, considerados coisas. Vocês têm que tutelar os animais. Porque a Defesa Civil tira as pessoas de lá, mas os animais ficam. E quem que pega esses animais? Somos nós. Os animais não têm alimento, não têm abrigo, não têm nada. Os animais precisam fazer parte do orçamento público. E eu gostaria que vocês dessem esse encaminhamento para a prefeitura. Porque ninguém escuta protetor nessa cidade. É uma vergonha. Obrigado. Próximo é o Renê, depois a Rosiane. Boa tarde, boa tarde. E aí, professor, tudo bem? Bom tempo. Gente, todo mundo aqui, eu acredito que tem esse problema de alagamento, né? Entra água dentro de casa, né? Eu moro na Trindade, eu acredito que todo mundo aqui tem um trauma de um nome de um rio. O meu se chama Alcântara. O meu é Alcântara. Você falou que é do Anaia Pequeno, Joque, aquele riozinho que passa lá. Eu trabalho 20 anos ali. Aliás, eu trabalho em 10 bairros de São Gonçalo, trabalho com vendas. Aquele riozinho que passa ali pela Praça Benfica, ele vai colar lá do Colo Bandeira, e Rio Alcântara vem fazendo uma devassa. Enfim, Josemar, fico feliz de você ter reunido todo mundo aí. Eu acho que a moça falou aí do vereador que está ali, ele pensa totalmente diferente de mim, eu sou canhoteiro, mas eu sei o quanto aquele maluco lá do Catarina, ele corre atrás para resolver esses problemas lá, local. Mas, enfim, Trindade é abandonada também. Sobre a prefeitura, sobre o governo do estado, eu queria que todo mundo se reunisse mais, né? Não adianta mais ser radical nessa pauta.
tem que chegar todo mundo e conversar para ver o melhor para São Gonçalo, se é que alguém queira resolver isso. Eu vou terminar rápido. Sobre Rua Alcântara, vocês estão dragando ali o açaí. Eu aconselho a vocês partir do Catarina até o Luiz Caçador, porque vai chover e vai alagar tudo, porque se ficar só ali, essa tonelada que tirou, não vai adiantar muita coisa, não. Acredito que todo mundo aqui tem algum problema com o Rio e tomara que tenha nova charrete, novas reuniões para a gente resolver esse problema. Valeu, professor. Obrigado, Renê. A última, Rosiane. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar, após a fala da Rosiane, eu vou fazer aqui a leitura dos encaminhamentos, vou abrir para a mesa e a gente fecha a audiência, porque aí a gente discute, a mesa fala também à luz dos encaminhamentos que a gente vai apresentar aqui. Fica melhor. Boa tarde a todos, eu sou a Rosiane Nobre. Hoje estou representando a presidenta Viviane Reis, que é do Coletivo de Mães, e atende uma demanda muito grande de mães de São Gonçalo. E hoje nós estamos aqui indignados com a fala da gestão pública de São Gonçalo aqui presente. Porque, ao ouvir o Afonso, o major da Defesa Civil, relatando sobre a responsabilidade que é do Estado e não do município, eu quero deixar uma pergunta aqui para vocês sobre a precarização do serviço da gestão pública no município de São Gonçalo. Porque enchentes e alagamentos é um histórico dessa cidade. E aí eu faço a pergunta para os senhores. No momento em que houve a verba da SEDAI, em que o município absorveu essa verba, colocou ali no seu orçamento essa verba, qual foi a preocupação de planejamento de políticas públicas com esta verba para sanear a problemática de alagamentos e falta de saneamento básico aqui dentro dessa cidade? Porque isso tudo interfere na qualidade de vida da pessoa, isso tudo interfere na qualidade de vida da sociedade civil, influencia no impacto de enfermidade, vocês produzem racismo ambiental e ainda lançam aqui, diante de toda essa população, que a responsabilidade é só do Estado. A responsabilidade não é só do Estado, a responsabilidade é do município, porque o município, quando assume uma gestão pública, ele é obrigado a praticar políticas públicas em igualdade e para a qualidade de vida de todos. Eu agradeço aqui esse momento. Obrigado, Rosiane. Primeiro, vamos fazer aqui os encaminhamentos. Eu vou fazer uma fala, a gente vai fazer os encaminhamentos e eu vou abrir para todos da mesa terem seus 5 minutos, porque aí a gente já faz a fala à luz desses encaminhamentos e dessas questões. Primeiro, agradecer geral pela essa audiência. Eu costumo dizer o seguinte, audiência pública, ela não é nem um início e nem um final de um processo. Audiência pública é um meio para a construção de políticas efetivas e de escuta da população e de todos os envolvidos que nós estamos aqui. Essa audiência não é simples você construí-la, porque você tem que articular com todos aqueles que são representantes do poder público, com a sociedade civil, trazer o tema à tona para que a gente faça um debate honesto, franco, direto. Nós temos hoje na cidade de São Gonçalo, não só hoje, porque a nossa cidade é uma cidade que tem problemas crônicos, a questão do alagamento, das enchentes, dos deslizamentos, né? A questão, por exemplo, a enchente, um companheiro aqui colocou, né? No alto do morro. No alto do morro você tem o deslizamento. E muitas das vezes esse deslizamento está acoplado, às vezes, a uma ocupação irregular que aconteceu por inoperância do poder público lá atrás, que não viu isso. Ou até mesmo pela própria condição social que o capitalismo, né, nos coloca de morar em lugares mais periféricos, mais de difícil acesso. A cidade de São Gonçalo, por exemplo, nós temos vários problemas relacionados a isso. Primeiro, uma cidade periférica que, há 40 anos atrás, não tinha nem 500 mil habitantes. Hoje é uma cidade com mais de 1 milhão, né, de 1 milhão e 100 mil habitantes, de acordo com dados oficiais. Então, parte disso, né, tem a ver com uma ocupação irregular, mas também com a inoperância do poder público durante esse tempo todo e por falta de políticas habitacionais. Nós tivemos
pouca integração, e é uma coisa que a gente tem que fazer aqui como um dos encaminhamentos dessa audiência, é a questão de nós integrarmos as pessoas que perderam suas casas a programas efetivos e habitacionais, sejam eles do governo do Estado, sejam eles do governo municipal, sejam eles do governo federal. É necessário isso. É necessário que as pessoas entrem dentro de uma política pública habitacional. Nós tivemos lá em 2010 a questão do Bumba. O Bumba, parte foi resolvido com as pessoas tendo as suas casas, né, inclusive, na época, ocuparam o terceiro BI, que eu achava, inclusive, que era equivocado, porque você não pode ter uma casa destruindo um patrimônio histórico, né? Deveria ter um plano de moradia que atendesse as pessoas efetivamente, né? Mas foi feito dessa forma, né? Desmerecendo, inclusive, alguns patrimônios históricos. Nós temos que pensar isso aqui. Eu acho que esse é um primeiro encaminhamento que a gente tem que levar em consideração. Segundo encaminhamento, que eu acho que é importante também, vou falar de pé porque a gente fica mais à vontade. O segundo encaminhamento que eu acho que é importante é o seguinte: nós já fizemos o plano, né, relacionado à discussão da UF. A Associação de Moradores de Neves trouxe, nosso mandato ajudou a construir, fomos na época à Secretaria Gestão Integrada, fizemos a discussão, encaminhamos. Existem outros planos. Eu acho que todos esses planos, todas essas discussões têm que ser postas à mesa, à sociedade, para que a gente possa discutir. Por quê? Primeiro, tem a questão das enchentes, que aí passa centralmente pela questão dos rios, pelas áreas alagadiças. Mas tem também as questões centrais, que é de limpeza de galeria, que é de remanutenção da via, né, do corre das águas pluviais, que também é importante que nós tenhamos que fazer. Então, todo esse debate tem que ser posto à mesa para que a gente possa fazer a questão real e efetiva. Né? Não dá mais para ter uma coisa que acontecia aqui em São Gonçalo, há um tempo atrás, que falava de alagamento e enchente e as pessoas ficavam céticas. Eu acho que nós não temos essa condição. Nós temos que ter a perspectiva de solução do problema. Existe o problema é crônico, mas ele tem que ser resolvido. E se for necessário ir a Brasília, a Fernanda estava aqui, a gente vai. Se for necessário ir a reunir com o governo do Estado, reunir com as outras entidades, nós vamos, porque isso é necessário. Agora, o que nós não podemos perder, tanto nós que estamos aqui na mesa, quanto a população que aí está, é a capacidade de nos mobilizarmos e de nos organizarmos para fazer esses encaminhamentos efetivos. Por exemplo, nós vamos ter que tirar aqui um GT, e aí a gente vai ter que tirar um GT, que tenha representação das entidades que estão na mesa, da OAB, do CCJC, da Federação, da Associação de Moradores de Neves, dos mandatos, das secretarias, para que a gente possa avançar no tema. Eu acho que esse GT é fundamental, porque aí a gente vai debater, vai fazer as questões do ponto de vista mais geral. Agora, tem outras coisas que eu queria também aqui encaminhar. Primeira, além do GT, é necessário, e aí isso ficou nítido, eu não estou aqui para fazer, eu acho que entendo a dificuldade, mas ficou um detalhe de que há uma ausência de comunicação na hora da política pública ser traçada. A Defesa Civil aciona a sirene, o meio ambiente atua, mas a assistência social não atende na ponta. Então, nós precisamos, desde já, e eu queria ter esse compromisso dos representantes da prefeitura, para que nós fizéssemos uma reunião com os atingidos das enchentes que perderam suas casas e dessemos uma solução à luz do aluguel social e das políticas públicas para aqueles que perderam suas casas em 2023. Eu acho que é um compromisso que a gente tem que tirar aqui. Essa lista existe, não é uma lista que vai ser inchada, porque as pessoas, o cadastro do nosso mandato já acompanha as pessoas já estão efetivamente fazendo. Então, eu quero ter esse compromisso aqui também. Eu acho que é fundamental. Outra questão também é depois, acho que nós temos aqui, fica aqui a realização e a ampliação, né, tem
proposta de limpeza de rios, que eu acho que é um tema também que nós temos que trazer, eu acho que é um debate até para esclarecer as pessoas, fazer encaminhamentos, né? Já tiveram outras iniciativas aqui na cidade, Cidade Limpa, até de outros governos, né? Tivemos aqui figuras que apresentaram outros programas que foram importantes também para a cidade, e eu acho que a gente tem que trazer esses programas de volta. O que não dá é para ter o que uma ex-prefeita aqui da cidade fazia, que ela dizia que era contra a coleta seletiva de lixo porque ela queria coleta em todos os bairros ao mesmo tempo, e coleta seletiva de lixo era a segregação de um bairro para o outro, né? Ou seja, a desinformação completa que existia aqui na cidade, né, no governo de uma ex-prefeita que tinha aqui no município. Mas eu acho que é efetivo a gente ter retomar todos os programas que existem no município, todas as propostas, para que a gente possa efetivamente fazer o debate real e efetivo aqui na nossa cidade. Em relação ao sistema de alerta, tem mais um detalhe também que eu queria colocar para a Defesa Civil, e isso acho que é importante, é que a gente tenha mais nítido e mais claro e que seja colocado abertamente para a população a necessidade do sistema de alerta e de como ele funciona para um trabalho de conscientização da população em relação às sirenes, mas também em relação àquilo aonde ela vai acionar. Porque qual é o problema? Não basta a gente só ter ali... Na verdade, a grande sirene não é a sirene. A grande sirene é quando o céu fecha. Porque a população vai ali, olha e fica em estado de alerta. Nós precisamos ter uma medida concreta de contenção, de acompanhamento, de presença, para que se faça presente e se antecipe ao problema. Nós não precisamos atuar no pós-problema, nós temos que se antecipar ao problema. Então, são algumas questões que eu estou aqui levantando, tem outras. Precisamos fortalecer a política pública como um todo, precisamos fortalecer a política de gestão integrada, precisamos, inclusive, dar atendimento às crianças naquilo que, em relação à questão escolar, porque muitas perdem documento. Vimos aqui a questão da proteção animal também, que é um tema importante que tem que ter na nossa cidade, carece disso, né? Também na questão do alagamento e enchentes. E, para fechar, todos os nossos problemas, eles acabam sendo potencializados, como o tema alagamentos e enchentes, deslizamentos, poderíamos incluir também, é um tema transversal e universal em São Gonçalo, todos os nossos problemas sociais, eles acabam sendo potencializados e exponenciados. Então, há de se fazer uma leitura efetiva do problema em si, com seriedade, por isso, de todas as propostas que eu apresentei, o GT, ele é fundamental. Eu acho que já temos que ter, de repente, uma primeira reunião marcada para tratar disso, e eu quero, não sei se a palavra é exigir, mas a palavra pode ser garantir que os representantes do poder público garantam a participação da Secretaria de Assistência Social para que a gente possa efetivamente fazer o problema. Gente, esses são os encaminhamentos, vamos seguir lutando, nos organizando para que aqui na cidade de São Gonçalo, esse problema que é crônico e que é estrutural, não podemos também perder essa dimensão, venha a ser resolvido com a participação, com os recursos e com políticas e obras que vão atender efetivamente o problema. Faço aqui a fala para os representantes do poder público e da sociedade para que a gente faça uma rodada final e, porventura, responda alguma questão que ficou mal esclarecida, mal posta. Do mais, eu quero agradecer também a galera, fiquem todos aí para que a gente possa ouvir os representantes e agradecer porque essa audiência ela é um marco na história de São Gonçalo. É uma audiência da Alerj, da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, em São Gonçalo, ou seja, é uma vitória para a Alerj e é uma vitória para São Gonçalo. É uma vitória porque a Alerj passa agora a atender os municípios, a estar mais perto. É uma vitória também da cidade de São Gonçalo, porque nós vamos estar construindo política efetiva. E quero dizer que nós vamos estar fazendo uma outra audiência sobre um outro tema, que já é a primeira, vai ser em São Gonçalo, o nosso mandato conseguiu articular também isso. E já fiquem preparados que vai ter, que é a audiência pública sobre os serviços da Enel. Já está marcada, nós estamos articulando, e nós vamos estar fazendo também uma audiência importante sobre esse tema, que é um tema importante. Vai ter várias audiências ao longo do Estado, e a primeira vai ser no nosso município. Eu vou aqui fazer já a abertura
Vou pedir ao Major Davi, vamos fazer seguir a sequência, pode ser assim? Para fazer seus 5 minutos de consideração final e respostas e colocações. Aproveitando, pessoal, só voltar à informação que eu falei lá no começo. As informações, elas sempre devem ser checadas por vocês. Tudo que for falado, vocês têm os canais para buscar a veracidade das informações. Dizer, professor Josemar, que a Defesa Civil de São Gonçalo, ela trabalha naquele ciclo da Lei 12.608, de 2012, que é considerada a cartilha da Defesa Civil. Essa lei federal, ela foi criada um ano depois da considerada maior tragédia natural do país, que foi a da região serrana em 2011. Então, a partir dali, entendeu-se que precisava ter uma organização muito mais intensa e expressiva, não só com o Marco de Sendai e o Protocolo de Quioto, que são coisas ligadas à defesa civil e à capacidade de resiliência, mas a um nivelamento da defesa civil nas diferentes esferas. Os entes federativos trabalhando não só separadamente, mas concomitantemente, quando necessário fosse. Então, existe nessa Lei 12.608 as etapas estabelecidas ali ao Poder Municipal, Estadual e Federal. Então, quem quiser pesquisar essa lei, ela é de extrema importância. Em São Gonçalo, hoje, como eu disse, são 25 sirenes. No site da Prefeitura, vocês vão poder acessar lá o link da Defesa Civil. Hoje, no site da Prefeitura, nesse link, vocês já acompanham se está em vigilância, observação, alerta, que é o nível ali, o estágio operacional, melhor dizendo, que aí vocês vão ver o nível disso, como está a Defesa Civil naquele momento. A Ana Beatriz, como eu falei, a nossa meteorologista, ela envia SMS para os celulares cadastrados. Então, é uma informação importante para vocês. Todo mês, professor Josemar, a Defesa Civil seleciona uma das sirenes para fazer um simulado, porque nós trabalhamos na prevenção, preparação, mitigação, resposta e recuperação. Alguns livros vão chamar de reconstrução, alguns agora chamam recuperação. Então, nesse momento de preparação, nós vamos na última quarta-feira do mês, naquela área ali onde a gente vai fazer o simulado, passamos de casa em casa dizendo que no sábado a gente vai fazer o simulado. E aí nós tocamos a sirene com o nosso celular, toca a sirene e as pessoas vêm buscar informações. Não fazemos esse trabalho de forma isolada, a gente sempre conta com o pessoal da saúde para fazer a aferição de temperatura, pressão, né? Até mesmo a questão da odontologia, né? O odontomóvel que acompanha a gente. Então, é um trabalho muito integrado e a comunicação social ela dá essa publicidade. Então, quem tiver qualquer necessidade de informação a mais, pessoal, vai ali no Instagram da Defesa Civil ou procura a gente. Né? A gente fez um estudo agora, junto com a Secretaria de Defesa Civil de Petrópolis, para avaliar a criação de núcleos dentro das comunidades. A gente está avançando com 2 linhas de capacitação desses voluntários de Defesa Civil. A gente tem o Defesa Civil no Shopping, que já atingiu 3.800 visitas no Shopping Partage, está lá ainda para levar as crianças, é gratuito. O passeio Zé Carlos está lá coordenando, também é um antigão na Defesa Civil, muito bom, profissional. E, por último, a gente está agora na fase de estudo técnico preliminar já finalizado para entrar no termo de referência para aquisição das estações meteorológicas que a gente vai ter aqui em São Gonçalo. É organizado pelo município, gerenciado pelo município, e estruturado pela Defesa Civil do município. Além disso, a gente tem a matriz de responsabilidade. A matriz de responsabilidade que estabelece o que cada agência vai executar na hora do desastre. Então, a gente fez reunião apresentando o nosso plano de contingência. Nós apresentamos o nosso plano de contingência em 4 momentos. Primeiro, só com a Defesa Civil, porque eu não queria, de forma alguma, que algum dos agentes fosse interpelado e não soubesse falar sobre o plano de contingência. Então, fiz a cartilha, o dever de casa, com a minha equipe. Depois, eu fiz em 2 momentos com os secretários municipais e depois eu fiz com as agências externas. Algumas pessoas estavam lá no Teatro Municipal quando foi apresentado, algumas lideranças de comunidade, além da Marinha, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Enel, Águas do Rio, Rádio Amador,
Então, tem agências que estão trabalhando conosco, sim. Já é uma realidade esse nosso trabalho. Para quem ainda não conhece, procura lá no Instagram, que a gente tem as informações para passar. Tá? A Defesa Civil, pessoal, somos todos nós. Não adianta a gente achar que vai sozinho, que não vai. Tá bom? Agradeço mais uma vez vocês aí. Passo a palavra aqui. Professor Josemar, muito obrigado. Encerrar minha fala. Muito obrigado. Obrigado, Major, pela presença. Nos encontraremos mais vezes. Próxima, Maria Gabriela Bessa. Oi. Então, professor Josemar, agradecer. Antes de tentar responder, eu queria pedir desculpas em nome do time da Prefeitura se a gente, de alguma forma, na nossa fala, transpareceu que a gente foge à nossa responsabilidade, de forma alguma. A gente tem um prefeito que é uma liderança que cobra muito a gente, e o time que eu vejo de secretariado, desde o secretariado até a ponta, é difícil a gente ver em várias prefeituras por aí. Eu já tive a oportunidade de passar em outros lugares, e aqui a gente tem uma equipe que é incansável em trabalhar por essa cidade. Então, assim, quando perguntam para a gente, pontualmente, o meu caso, aquela rua, a gente também se sente frustrado, porque, pelo prefeito, a gente queria resolver o problema da cidade inteira, uma cidade recorde, mas a gente não consegue. Mas vocês podem ter certeza que a gente está trabalhando para isso. Então, assim, tentando responder pontualmente algumas questões que apareceram aqui, uma delas foram, e aí eu acho que eu volto à minha fala, né, porque acaba sendo cansativo e algumas coisas vão passando. Mas a gente, quando planejou os investimentos, a gente planejou, sim, com uma divisão entre obras que são estruturantes e obras que são mais caras, que demandam mais investimento, que demandam desapropriações, às vezes, elas são mais custosas. Então, isso demanda, inclusive, um planejamento maior. Então, eu agradeço, por exemplo, no início da nossa gestão, quando o senhor apareceu com o Plano Municipal de Redução de Risco, a gente trabalhou em cima daquilo ali, só que, tecnicamente, de um plano para um projeto licitável, digamos assim, para se tornar uma obra efetivamente, existe um trabalho que é gigantesco e que a população às vezes não enxerga, porque não tem que enxergar mesmo, isso é um trabalho da burocracia, mas a gente não consegue dar transparência a essas etapas internas. Mas quando eu falo que a gente conseguiu um recurso do governo do Estado, quando a gente consegue um recurso do governo federal, é porque existia uma equipe trabalhando para aquilo ali, se de fato se tornar um projeto e alguém, alguma instância federativa, injetar recurso para isso. Então, a gente tem obras estruturantes acontecendo hoje, programadas para acontecer, porque a gente tem trabalhado para aprovar esses recursos, tanto no governo federal quanto no estadual, e a gente tem obras de manutenção, que são obras do dia a dia, que acontecem tanto com investimento da prefeitura, quanto em parceria, por exemplo, com o INEA, conforme o secretário de Meio Ambiente citou aqui. Com relação à questão habitacional, que também foi um tema que eu fiz questão de trazer, também a gente não acredita que vai ser o aluguel social que vai dar conta, até porque, assim, o recurso é finito, então a gente precisa pensar muito onde vai investir, e pensar muito se aquele recurso, até onde ele vai conseguir durar e quantas famílias a gente vai conseguir atingir. Acho que hoje, não posso responder pelo secretário de Assistência Social, existem, acho que, 150 famílias hoje que estão no aluguel social, mas a gente vem trabalhando, e aí, novamente, eu falo sobre o programa habitacional Minha Casa Minha Vida, sobre o trabalho que a Secretaria de Habitação vem fazendo. Então, eu gostaria de, nessa oportunidade, dizer que aquelas famílias que possuem suas casas interditadas, essas famílias serão priorizadas nas escolhas dos próximos habitacionais. A gente tem 5 empreendimentos que hoje estão em processo de aprovação na Caixa Econômica, com todo o apoio da Prefeitura. Um, inclusive, foi através de um chamamento público, de uma doação de um terreno público municipal no bairro do Colubandê. A gente tem outros empreendimentos, através da iniciativa privada, mas que a Secretaria de Habitação atende toda a família que procurar a Secretaria de Habitação, e aí, aproveitando, a gente não faz a inscrição somente pelo Colab, o Colab é só para facilitar o agendamento, mas a Secretaria de Habitação ela funciona no Partage, no Shopping Partage, hoje acho que no terceiro andar, primeiro andar do Shopping Partage. Então, qualquer pessoa pode procurar fazer essa inscrição, e aquelas famílias que têm
a sua casa interditada serão priorizadas assim que a demanda for aberta e poder ser apresentada na Caixa Econômica. Só mais dois pontos que eu queria trazer. Com relação a esses espaços democráticos, da gente poder trocar, da gente poder ter a sociedade civil participando, para mim é um privilégio a gente poder estar aqui, a gente poder falar um pouco do que o governo tem feito. Eu acho que a gente tem pouco espaço para isso e a gente trabalha incansavelmente, de verdade. A gente tem hoje o site da prefeitura, dentro dele o site do Novos Rumos, que dá transparência a esses recursos que a gente trouxe aqui. Então, isso que eu trouxe é uma parte do que está no site. Então, quem quiser saber sobre o investimento dos recursos da SEDAI, esses recursos estão lá no site. Só para complementar, também foi uma fala que também me toca sobre a questão do atendimento, não do atendimento veterinário, né, mas o olhar, né, sobre a questão dos animais na cidade. Eu queria destacar também que, pela primeira vez, a gente tem dois centros de atendimento veterinário. A gente bateu recorde em castração animal. Então, assim, tem uma política sendo feita. Novamente, não será suficiente. A gente tem aí um histórico de políticas que precisam ser construídas ou reconstruídas na cidade. A gente tem trabalhado para isso. No mais, aproveitar também, professor Josemar, além da gente, na próxima semana, estar discutindo o plano local de habitação de interesse social, que a gente vai falar sobre habitação na Câmara dos Vereadores, é dizer que esse ano a gente está retomando, e a gente vai retomar aqui na cidade, acredito que até o mês de maio, junho, as conferências das cidades, que será um momento também privilegiado para a gente colocar em pauta as demandas da cidade, de infraestrutura, investimentos necessários, levar isso para uma pauta estadual e depois federal. Então, é fundamental, e eu gostaria já de convidá-los a participar desse momento. No mais, agradecer e me colocar à disposição. Obrigado, Marília. Afonso. Bem, eu quero agradecer mais uma vez, deputado Josemar, a participação da nossa gestão aqui nessa audiência pública e parabenizar todos vocês que se disponibilizaram para vir aqui numa tremenda sexta-feira. Não é fácil ter essa quantidade de público. Os parabéns eu dou a cada um de vocês por estar aqui representando o bairro de vocês e o sofrimento de cada um. Eu fico em solidariedade com vocês. Eu sei que não é fácil. Quem tem a situação que hoje está perdendo tudo, tem pressa de resolver, porque as coisas não é de uma hora para outra também que se resolvem, infelizmente, através do poder público. Existe um trâmite burocrático que, se nós também não fizermos em questão de processo, nós respondemos por isso, nós ficamos na mira do Ministério Público. Josemar é sabedor dessa situação, então é muito complicado. Nós sabemos que nós precisamos da resposta imediata, mas nós temos também um trâmite, infelizmente, burocrático, que precisamos concluir. Então, e a questão dos rios, das limpezas e do desassoreamento, infelizmente, é uma questão demorada para poder fazer num todo. Para te dar um exemplo, nós estamos ali no Rio Alcântara, já vai fazer mais de 2 meses e não para de sair sedimentos. Nós estamos querendo passar para o bairro da Trindade, e isso vai galgando aos poucos, porque nós temos dificuldades de equipamento, nós temos dificuldades também em relação à implementação desse sistema num todo. São Gonçalo é grande, São Gonçalo tem um enorme passivo para que possamos realmente diminuir e melhorar a situação dos rios daqui da nossa cidade, Josemar. Então, eu peço desculpas a cada um de vocês por não poder estar, de certa forma, imediato, atendendo a cada um. Mas, se Deus quiser, assim que puder, nós vamos chegar a cada um de vocês. Pode contar conosco na questão da Secretaria do Meio Ambiente. Eu sou uma pessoa que luto
por cada um de vocês. Sou morador de São Gonçalo, sei da dificuldade, fui estudante do Colégio Henrique Lage, passei muitas vezes ali por Neves para a questão do alagamento, e é uma questão de honra nossa, da gestão, minimizar e fazer de tudo que possamos realmente dar dignidade a cada um de vocês. Tá? E para que isso aconteça, nós precisamos que vocês cobrem da gente, participem das audiências públicas, como vocês estão fazendo aqui hoje. Parabéns a vocês, parabéns, Josemar. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Gostaria de agradecer e parabenizar também o deputado e agradecer a todos vocês que ficaram aqui até agora para ouvir a gente finalizar aqui. E o que eu tenho aqui a dizer com relação ao governo do Estado, o professor, é solicitar também um apoio lá na LERJ, uma cobrança maior também, para que o governo possa destinar mais recursos para que a gente possa fazer mais obras de infraestrutura em São Gonçalo. Tá? A nossa gestão na CECID, ela tem apenas 5 meses, a gestão do secretário Douglas Ruas, ela tem apenas 5 meses, então é uma gestão de pouco tempo. Tá? Mas eu queria dizer aqui que vocês podem contar com a nossa gestão no governo do Estado, uma gestão de gonçalenses, de pessoas que, tanto o Douglas quanto eu, nascemos e moramos a vida inteira em São Gonçalo. Já disse aqui que eu morei muito tempo em Neves, e eu não só morei em Neves, tá? Eu morei na rua Doutor Câmara Coutinho, número 41. Se vocês forem lá, é ao lado do corpo hídrico. Então, em gestões passadas aqui em São Gonçalo, eu passei exatamente pelo mesmo que vocês passaram aqui. Já perdi mobiliário, já entrou água na minha casa, então eu sei o que vocês passam. Então, o que eu quero dizer aqui é que vocês podem contar com a gestão do secretário Douglas Ruas e comigo lá no governo do Estado para que a gente possa captar junto ao governador mais recursos e ajudar a prefeitura aqui na figura da Gabriela, do prefeito Capitão Nelson, a melhorar mesmo a infraestrutura do município, porque a gente sabe o quanto é difícil esse tipo de investimento, essa obra. O amigo aqui falou que ele pegou um engarrafamento de 40 minutos para chegar. A obra realmente, ela traz alguns transtornos, mas é para melhor, gente. Então, vocês podem contar com a gente no governo do Estado, e a gente, estamos aí para ajudar o município de São Gonçalo. Muito obrigado a todos. Tá? Eu ouvi muito termo aqui falado sobre racismo ambiental, né? Que é um termo que foi um dos termos mais procurados no Google atualmente, assim como justiça climática também. Esses termos estão em alta, mas para tentar explicar mais ou menos, eu ouvi dizer aqui, não sei quem falou, não lembro, mas a mesma chuva que cai em São Gonçalo é a mesma chuva que cai em outros territórios, sim. Mas o importante é entender o que cada território está fazendo para poder mitigar os efeitos que essa chuva causa, porque não é a mesma chuva que cai nos outros territórios de São Gonçalo, mas não é da mesma forma que a cidade fica depois de uma enchente ou de um alagamento. Eu lembro que nas chuvas de janeiro, eu tinha alguns conhecidos que moram em Icaraí, no dia seguinte não tinha mais água nenhuma em Icaraí. E aqui em São Gonçalo, a água demorou a escoar durante 3 dias. Então, é a mesma chuva que cai lá, cai aqui em São Gonçalo. Mas a forma de administrar os danos são diferentes, porque aqui atinge um tipo de população que nós sabemos, que são as pessoas pretas e periféricas. É só você olhar para o lado do público que está aqui na nossa audiência pública. Agora, lá, é um outro tipo de público que atinge, e são outros tipos de soluções. É lógico que não é em 1 ano ou 2 anos que essas questões vão ser resolvidas, com certeza. Mas é esse o trabalho que a Casa faz. A Casa Fluminense, ela segue monitorando a forma com que esses territórios lidam com
essas causas das enchentes e dos alagamentos. Eu queria muito agradecer a presença do poder público, muito mesmo, porque muitas vezes a gente acaba falando para nós mesmos, de movimento social para movimento social, de morador para morador. Então, mesmo que o poder público fale coisas que desagradem a gente vai para casa falando, poxa, não era nada disso que eu queria ouvir, mas é importante, pelo menos, a gente ouvir. Porque muitas vezes a gente quer um esclarecimento e a gente sente como se a gente não tivesse ninguém para ouvir. Então, eu queria agradecer ao poder público, mais uma vez reitero a importância e a falta que fez o secretário de Assistência Social aqui, nesse espaço, porque muitas das demandas que estão aqui não vai ser respondida pelo... pela Defesa Civil, mas seria respondida pelo secretário de Assistência Social, então acho importante, depois dos encaminhamentos, ter uma reunião com ele. E queria agradecer mais uma vez a cada um que está aqui, porque esse espaço é muito importante. A audiência pública, o público tem de ser ouvido. Então, quando vocês se colocam para vir aqui e falar dos problemas que estão acontecendo, vocês estão dando visibilidade a ruas, a territórios que muitas vezes são esquecidos. Todos os dias, eu acordo cedo, eu tenho 28 anos, mas parece que sou velha, porque todo dia eu assisto Bom Dia Rio, todo dia. E todo dia eu falo, meu Deus, cadê São Gonçalo? Porque quando chove, a Baixada está lá. A Zona Oeste está lá, a Zona Norte está lá, mas São Gonçalo não está. Então, aqui as tragédias foram tremendas, mas não foi noticiado. Então, é importantíssimo que haja esse tipo de audiência aqui, para que lá, quando a gente assistiu Bom Dia Rio, a gente veja a nossa cidade e veja o que está acontecendo e quais são as políticas que estão sendo feitas para poder mitigar os efeitos das causas climáticas e do racismo ambiental, que é importante ressaltar essas pautas. Então, eu quero agradecer mais uma vez a presença das autoridades aqui, agradecer também pelo convite, é importante que a Casa Fluminense seja ouvida para poder mostrar o trabalho de monitoramento de políticas públicas, mostrar o trabalho importante que a organização da sociedade civil faz, quando o poder público não faz, quem está na ponta são sempre os movimentos sociais, é sempre a organização da sociedade civil que está na correria para poder dar cesta básica, para poder dar kit de higiene, limpeza, enfim. Então, eu queria muito agradecer esse convite. Obrigada. Obrigado, guerreira. Vou passar aqui para o representante da OAB, o senhor Márcio Luiz. Obrigado, boa tarde a todas as pessoas. Parabéns à mesa na pessoa do professor Josemar, deputado estadual. Brilhante foi essa audiência pública. A democracia se faz com diálogo, e é importante esse diálogo de matizes contrárias e a gente saber dialogar para conseguir alcançar o bem comum, o bem que é da sociedade. Infelizmente, os impactos climáticos eles não vão só se restringir na questão de alagamentos e enchentes. Isso são efeitos já imediatos que a gente, em alguns pontos da cidade, como Neves, Vila Iara, Boaçu, Vila Laje, historicamente, nós já vimos esses casos, mas a tendência é que isso piore, e piore muito. Então, assim, não basta só a limpeza, dragagem dos rios, a educação ambiental, de não jogue seu lixo inadequadamente. Isso é fundamental, sem desmerecer essas atividades, a importância dessas atividades e dessa educação ambiental para a sociedade como um todo, mas é importante que a gente veja que o impacto dos aquecimentos globais, o modelo matemático da Agenda 2030 da ONU, que previa uma temperatura limítrofe lá de aquecimento global, isso provavelmente a gente vai alcançar com antecedência. 2023 já foi o ano mais quente da história. Essa semana mesmo, o Jardim Botânico fez quase 54 graus de sensação térmica, o Jardim Botânico, imagina Bangu. Então, assim, o que nós vemos é que o poder público, além de medidas imediatas de amparo social a quem sofre ali o alagamento, a enchente, ela também tem que pensar em medidas imediatas. Por exemplo, a Praça da Bandeira, historicamente, sempre foi, durante décadas, caía três pingos d'água, aquilo virava uma piscina. Houve um investimento público com consórcio, com captação externa de recursos,
E em 2013 se construíram os piscinões subterrâneos que hoje ele consegue armazenar 18 milhões de litros de água. Então, assim, isso é uma solução? Não, mas isso mitiga o problema, diminui o impacto. Eu acho que hoje não há gestor público que faça qualquer tipo de intervenção em aparelho público que ele não tenha que ter como premissa, inclusive sob risco de improbidade administrativa, de mitigar esses efeitos. Por exemplo, no caso do MUV, fazer o plano de dragagens. Ali a secretária Gabriela mostrou ali que os pontos vão muito além do traçado do MUV. Isso seria importante ser divulgado, e aí, secretária, uma sugestão, isso ser mais divulgado, quais são essas obras que estão sendo feitas para mitigar esses efeitos de alagamentos. E São Gonçalo passar a pensar também em criar medidas alternativas subterrâneas. Inclusive, a gente tem até um segundo aspecto, que a água é um bem, a água doce é um bem cada vez mais escasso no mundo. E esses piscinões, esses reservatórios subterrâneos, eles seriam mais uma alternativa do poder público, né, e aí em consórcio, talvez, PPP, com parceria privada, de utilizar até essa água que está sendo armazenada em outras funções. Então, assim, o limão acaba se transformando numa limonada, dependendo de como que nós agimos. E, obviamente, a participação da sociedade. Eu represento, eu estou presidente da Comissão de Relações Governamentais da OAB de São Gonçalo. A OAB, frisando, é uma entidade apartidária, ela não compactua, ela não tem ideologia política, mas nós temos responsabilidade institucional e social e queremos auxiliar nesse diálogo, professor Josemar, com a sociedade, com o poder público, com outras entidades, para a gente alcançar aquilo que nós falamos, o bem comum da sociedade. Porque todos nós somos braços desse organismo que é a sociedade. Somos divididos em agentes públicos, parlamentares, sociedade civil, mas todos nós atuamos e precisamos aumentar essa capacidade. Só nos irmanando, só nos dando o braço, é que nós vamos conseguir alcançar a resiliência que o Major falou. Muito obrigado, boa tarde a todos. Eu quero agradecer, né, ao professor Josemar pelo convite, por estar nessa mesa aqui com representantes do governo. E eu vou bater numa mesma tecla, eu vou ter que cobrar, porque sou do Jardim Catarina e os moradores do Jardim Catarina, como a senhora falou, sobre o aluguel social, eu vou bater nessa tecla, por quê? Ano passado ia ser liberado esse valor, né, do aluguel social para os moradores. Os moradores saíram de casa, alguns saíram de casa porque não tinha como ficar nas casas alagadas e rachadas, foram alugar algum outro cômodo fora dali. Porém, um aluguel, mesmo sendo Jardim Catarina, custa na faixa de R$500 a R$600. E como o Henrique falou agora aqui, eu achei até interessante que vai bater contra o que a senhora tinha falado. Minha casa também alagou. O que que você fez? Foi alugar uma outra casa. É fácil, porque a gente que está trabalhando, que a gente tem uma verba, a gente consegue alugar uma outra casa com facilidade. Mas a pessoa que sai da sua casa com a promessa que vai ter um aluguel social, ela espera. E hoje as pessoas vieram aqui com esperança. Hoje, uma sexta-feira, 14h, é a esperança. É a esperança de algo concreto que venha acontecer. Quando o Major falou, eu achei muito bonito, vamos fazer a questão do conhecimento, de aprendizado, ver as estatísticas, eu vou no Jardim Catarina, eu faço isso, isso e isso.
A gente está aqui, como Jardim Catarina também, tem nossos companheiros aqui, a gente está aberto também para você ir lá, o senhor ir lá, desculpa, ir na casa de algumas moradores que estão com a casa, que não foi ninguém ainda. As casas estão todas rachadas. E eu fui lá. E essas pessoas que pagaram aluguel, que depois ficaram sem dinheiro, porque não têm trabalho, né? Às vezes são diaristas, não têm, voltaram para as casas rachadas, voltaram para as casas dentro dos rios, dentro lá da comunidade. Então, quando eu fui lá, que eu vi aquilo ali, é muito doloroso. Criança recém-nascida, dormindo no chão, e cobra, com medo de cobra, porque o rio Alcântara entra dentro do quintal. Então, é isso. O aluguel social é um projeto que é devido à população. É devido. Não é a gente vai fazer o sistema habitacional. É direito, sistema habitacional, porque o povo precisa de moradia, precisa. A gente tem que ter um lugar para morar. Mas o aluguel social é devido. Ano passado não teve. Aonde está esse aluguel social? A gente preenche ficha, a maioria vai lá no centro comunitário onde a gente participa, preenche ficha, vamos levar na assistência social. Sabe o que a gente ouve? Primeiro tem que ter o aval da Defesa Civil. E não tem. Então, eles não vão receber, eles não existem. São invisíveis. Então, nós teremos isso. Nós queremos o comprometimento da prefeitura. Se é prefeito, governo municipal, ótimo. Governo estadual, ótimo. Agora está aqui o governo, né? O Josemar está vindo com a Alerja, a gente vai cobrar. Porque a gente não quer ficar levando ficha, ficha, ficha. Como é que a gente fica? A gente fica sem graça, a gente fica assim. Como é que a gente vai fazer? A gente não tem retorno. Não, não somos nós que vamos falar, vocês têm que dar o aluguel social. É ver que nós somos pessoas de favelas invisíveis, sofremos muito e precisa do aluguel social, porque eles pagaram lá e ficaram com déficit. Ficaram sem dinheiro. Voltaram para casa acabada. Estão lá. Vão comer o quê? Vão vestir o quê? É isso. É ter um pouco de empatia, de sensibilidade, de humanidade. A gente olhar com um olhar diferenciado para a população. A população sofre. A população está sofrendo muito. Obrigada. Primeiramente, parabenizar todos os componentes aqui da mesa e todos que estão presentes até o momento, dizer que muita gente deixou de trabalhar, muita gente deixou de fazer as suas coisas para poder estar aqui presente, prestigiando esse momento tão complicado que a gente vê que é facilmente, não tão fácil de resolver. Inclusive, gostaria de destacar um ponto que eu fiquei um pouco abismado da gente ouvir aqui um parlamentar dizer que é muito burocrático a gente tentar resolver um problema em São Gonçalo. E, assim, a gente sabe que recursos não faltam, entendeu? A gente sabe que tem recursos suficientes para poder resolver o problema. E, assim, como morador do Anaia Pequeno, frequentador do Joque, frequentador do Arsenal, da Amendoeira, a gente só vê político em época de eleição, infelizmente, e a gente vê que a maioria das obras só ocorrem nos centros, parece que a galera só utiliza esses locais para poder mostrar que está fazendo alguma coisa pela população. E, assim, isso assusta bastante, porque a gente, como população, a gente só quer um mínimo de compaixão, porque a gente não é funcionário de político. O político precisa entender que é a gente que paga ele para poder prestar um serviço. Ou seja, a gente paga muita gente para poder pensar e a gente não tem a solução do problema. Eu acho isso muito, muito complicado. E outro ponto também que eu gostaria de destacar
é o fato de políticos usarem a tragédia da população para poder fazer a tal politicagem. A gente vê que, quando tem os alagamentos, a galera vai ali, filma aí esse momento, vamos hypar em cima disso aqui. Eu tenho observado isso bastante, eu acho que isso é extremamente horrível, ainda mais para um parlamentar, eu acho isso muito complicado também. E dizer que, aproveitar o secretariado que está aqui presente, que olhe também pelo JOC, pelo Arsenal, pelo Anaia, e também pelo Boa Sul, Neves, que são bairros que está escancarado, que está esquecido. Então, assim, parabenizar novamente todo o pessoal aqui da mesa, parabenizar toda a população que está aqui presente, porque a gente sabe que a gente está aqui para poder resolver esse problema que certamente vamos sair daqui com a mente mais esclarecida para poder acabar e chegar numa solução. E muito obrigado aí a atenção de todos. Valeu. Bom, gente, eu vou tentar ser breve, né, que está todo mundo cansado. Eu gostaria primeiro de parabenizar e agradecer ao deputado professor Josemar pela oportunidade de estar aqui, né, por ter conseguido reunir, né, toda essa a população de São Gonçalo que tem interesse em resolver esse problema dos alagamentos. E também os representantes do poder público, né, que ficaram aqui até o final, né, normalmente. Eu já participei muito de audiência, Josemar, e normalmente o pessoal do poder público vai saindo, né, no finalzinho. Eu gostaria de agradecer a presença de vocês. Até aproveitar para citar o Afonsinho, que participou dos nossos debates lá, o Afonsinho, o Gevu, né, que é o vice-prefeito, é nosso vizinho lá. E gostaria de pontuar aqui algumas coisas. A secretária, eu chamo de Secretaria de Projetos Especiais. Era a função do Douglas, né? Ela falou em Conferência das Cidades, né? E eu lembrei, se não me engano, é a Conferência das Cidades que elege o Compur. Não é isso? Eu já participei aqui do Conselho, né? O Compur é um Conselho de Política Urbana. Se não me engano, São Gonçalo não tem Compur, né? Exatamente. Eu já participei de muitos conselhos, Conselho de Habitação. O que a gente está vendo aqui é justamente esses problemas. Olha, Política Urbana, Habitação, não tem Habitação de Interesse Social, as pessoas estão precisando de aluguel social. Então, eu já tinha conversado um pouco com a vereadora Janilce, né, sobre essa questão dos conselhos, né, a gente está vendo que muitos conselhos não funcionam. E agora, a gente vai pedir ajuda ao nosso companheiro Johnny, né, que vai assumir o lugar da Janilce, e também, eu não sei se estão ainda aí o representante do Romário Regis e da Priscila. Então, a Câmara precisa, né, cobrar o funcionamento desses conselhos, né? Porque é aquilo, é a fiscalização da população. A população quer participar, ela quer ser ouvida, mas ela não tem como. A não ser como um parlamentar abre um espaço desse de uma audiência pública, a gente tem a oportunidade de vir aqui falar. E para finalizar, eu vou quebrar aqui um pouco o protocolo. A doutora Amanda já tocou no assunto, mas eu também, como protetor, né, eu sou cachorreiro, eu sou gateiro. E um dos conselhos que a gente precisa muito aqui em São Gonçalo e não funciona é justamente o Conselho de Proteção Animal. O vereador Juan se retirou, ele é o vice-presidente da Comissão Permanente de Proteção Animal da Câmara de São Gonçalo. Não funciona, a gente precisa, quando precisa falar alguma coisa, precisa cobrar alguma coisa, a gente não tem como. E gostaria também de pedir, então, ao Afonsinho, como secretário de Meio Ambiente, a gente precisa colocar esse Conselho de Proteção Animal para funcionar, porque muito do que foi dito aqui pela doutora Amanda, né, o Conselho poderia estar aí intercedendo nessas questões, resgate de animais de grande porte, castração, esse problema que envolve os animais na cidade. Então é isso, mais uma vez, agradecer e parabenizar todos vocês que ficaram aqui até o final, numa sexta-feira quente como essa, em vez de estar em casa, né, se divertindo e fazendo os seus afazeres que são necessários. Obrigado. Obrigado, Sidney. Obrigado, Sidney. Obrigado a todos da mesa que aqui estão. Eu acho que essa audiência foi maravilhosa do ponto de vista de que a gente pôde debater o tema, avançar nas questões. Agora, nós temos que estar focados... Não sai ainda não, gente.
nós temos que estar focados nos encaminhamentos que nós vamos tomar. Eu acho que nós, eu já fiz a leitura deles, temos que tirar o GT como um encaminhamento central, tirar a política pública como algo efetivo. E a Leila falou uma coisa que é importante, a gente não pode perder a esperança, perder a capacidade de se organizar e de se mobilizar. Eu acho que isso que vai fazer a gente avançar na questão. Eu falo isso porque todo mundo sabe das minhas posições políticas. Aqui na condução da audiência eu fui muito retilíneo naquilo que eu penso, mas respeitando também as posições opostas. Porém, porque aqui a gente quer fazer a coisa séria, a gente quer fazer o debate sério, a gente quer apresentar questões que sejam efetivas e reais. Sabemos das limitações, mas sabemos também que pode ir além. Sabemos que hoje a cidade tem um volume maior de recursos que pode fazer a discussão. Sabemos que podemos interagir com mais força, que podemos pressionar esferas federais, esferas estaduais. Quero terminar aqui agradecendo a todo mundo, a todos em geral, a todos os membros da mesa, a todos os representantes do poder público local, do poder público estadual, à Casa Fluminense, aos movimentos sociais, à OAB, aos vereadores, a representações de deputados que aqui tiveram, representações de vereadores que aqui tiveram, lideranças comunitárias que aqui tiveram, lamentar a ausência da Secretaria de Assistência Social e agradecer em especial ao presidente da Comissão de Meio Ambiente, Defesa do Meio Ambiente da LERJ, o deputado Jorge Felipe Neto, por nos ajudar a construir essa audiência. Está aqui a Verônica da Mata, que está aqui representando, ele não pôde estar aqui presente porque ele está numa atividade da comissão em Volta Redonda, e também agradecer a deputada Fernanda Melchiona, que foi exemplar lutadora. E a todos nós que construímos uma audiência que é histórica, é aquela audiência que é um marco para frente. A gente sempre falou aqui da audiência de setembro de 2021. Sempre quando nós vamos falar desse tema, a gente fala da audiência de setembro de 2021, a gente fala daquela lá de Neves. Por quê? Porque são marcos que a gente vai construindo e que vão avançando. Essa aqui passa a ser um marco para que a gente possa avançar, construir um outro caminho e efetivamente avançar para resolver, começar a construir política pública para resolver esse problema que é estrutural. Gente, vamos que vamos. Estou como encerrada essa audiência, que foi maravilhosa. Um forte abraço, uma salva de palmas para todos vocês.